Salve, rapaziada, estamos ao vivo para mais um pode certo, Mítico Jovem? Certo, estou C... vivo, né? Ah! <laughs> tu chutou vi... o balde, hein, mano? Chutei, mano. Tava um ambiente muito Propício, harmônico, né? né? Fraterno. Um caos, assim, uma desgraceira que rolou. Tô me recuperando, mas estou aqui firme e forte. E você? Tô bem, meu irmão. Obrigado por ontem ficar cuidando aqui. Então, eu tava tomando a dose também, só que na hora que eu falei, Ih, vai ficar todo mundo você do louco. Você olhou para mim assim, você falou, não dá. Eu falei, Alizinho, dá uma água aí. Aí eu já. <laughs> Até comi uma pipoca e voltei. Aí eu segurei, né? Porque não dá, né, mano? Não dá, não dá. Todo Foi mundo especial. malucão? Não dá. Foi especial e eu acho que também a nossa audiência ama, cara, quando a gente traz uns caras assim, tá ligado? Umas minas, né? Do funk, periferia. Eu acho que é a identidade do Pode Par. Anda muito com isso, então por isso que dá muito certo quando vem MC. Aqui. E hoje? <laughs> MC. O Brabo. MC Paiva, como é que você tá, meu irmão? Satíssimo, meu parceiro. Nossa, <laughs> você tá estiloso, hein, pai? Ah, cadê? Cadê, cadê os cordão de prata? Ah, eu ah, joguei o... só o um ourinho, pai. <laughs> só. As prata tava. Tá, tá limpando, lavando. Tá limpando, isso. tá limpando. Tá bonito, tá bonito. Tá é tudo nós. certo, cachorro? Graças a Deus com você, tá bem? Mano, ressaca. Ressaca, você, <laughs> né, tá né? tipo assim, irmão? Tá bem? Eu tô ótimo, mano. Ô, ah, ah. oh, eu descobri só depois que eu te segui no Instagram que seu nome era Davi. É, meu nome é Davi. Caralho, eu, eu olhei lá, eu tava procurando MC Paiva. Aí eu não achava a Davi Paiva. Eu falei, cara, eu acho que o pessoal se. Ele se. Como é que eu vou falar? Cara, seu nome é Davi? Ou... É porque, tipo assim, ó. Eu já tive diversos Instagram, tá ligado? Esse é o meu quarto, já caiu um monte, então, tá ligado? Porque eu colocava, que porque ir. era tipo assim: ó, antes era um MC Paiva, já tinha um MC Paiva, tá ligado? Só que toda vez que eu criava, o bagulho caía, aquilo me desanimava, me desanimava demais, tá ligado? Aí, piquei, aí nós teve que criar vários, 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 para saber que o erro mesmo tava no nome, entendeu? Então daí nós pegou e colocou o MC Davi Paiva. Mas e ficou? YouTube, é, ficou, o pessoal, bom que já sabe o meu nome também, entendeu? Daquele jeitão. É isso. Dora. Antes de dar sequência, preciso falar do nosso patrocinador, falar de Blaze, que é o um lugar onde você pode ganhar uma graninha extra. E lembrando que é só pra maior de 18 anos e jogar com responsabilidade, rapaziada. Nada de pegar dinheiro que tá comprometido, ou achar que também que vai estourar a boa do nada. Não é assim, certo? É ali, ó, fazer uma rendinha, pai, pum, tranquilidade. Fez um troco, saco e vai Exatamente. Embora. Aceita Pix e cartão de crédito na Blaze e. Se você usar o cupom pode para você vai ter rodadas grátis, podendo ganhar até 100 mil reais numa só rodada, tá bom? Então conheça já. E é isso, rapaziada. Mário de 18 anos e jogue com responsabilidade, né, místico? É, não seja burro, né? Ô, <laughs> oh, mano, você é mó novinho, você tem 20 anos. Eu 20 anos, pai. Caralho, mano. Isso é da onde? Sou lá de São José dos Campos. Conhece? Conheço. Vale do Pará, você já foi Ibará. pra lá? Já, caralho. Eu nunca fui, mano. Nossa, é salve. quanto tempo daqui? Ah, uma horinha. Ah, é perto. É perto, né? Você quer é, é mais depois longe? ali de Guarulhos, Jacareí, Mogi das Cruzes ali para aqueles lados, tá? Ah, ligado? o que tipo, morou em Mogi. Morei também. eu Quando eu fazia baile também, eu fiz bastante show lá, mano. Eu esqueci o nome de umas casas muito louco, tem São Nossa, José dos lá, Campos. É mó chave, eu gosto mais da minha quebrada. Eu gosto do ambiente de festa lá, é bom, mano. Fe... É, bonita é, é <laughs> mano, lá tem umas festas muito da hora. Sim, eu lembro sim, quando mano. eu fazia show, eu ia lá, eu falava, cara, o pessoal aqui legal, o pessoal sabe curtir uma festa. Ah, festinha. eu gosto da minha quebrada. Você ainda mora lá? Não, agora eu moro aqui na Zona Leste, São Paulo mesmo. Mas foi, faz quanto tempo que você veio pra cá? Mano, um ano por aí. Que eu vim ah, na Love Funk, tá ligado? Uhum. Aí eu era da Love Funk Vale, a do Vale, no caso. Vim morar pra cá, me joguei pra cá, o rato a me abraçou daquele jeitão. Mas você foi não ficou meio pá de, de sair da sua quebrada lá não? Tipo assim, eu desde os 16 anos já moro sozinho, entendeu? Então eu já tenho uma independência na parada. Então. Não que. A gente tem muito que aprendendo, a lógico Óbvio. Mas já, já fui sabia mais se tranquilo, virar. né? Entendeu? Já sabia me virar. Aí eu me joguei, vim pra e, cá. E mais, mas na sua quebrada do funk já, já rolava rolava muito. Tipo Como que assim, chegou o funk na sua vida? É, o funk na minha vida foi diversos fatores, tá ligado? No começo, eu gostava mais de rimar batalha, tá ligado, cuzão? Na Você batalhava? Do... Na época Dorochi, pra nós, a lá, lá na sala mesmo, tumultuando, ia pra escola. Aí, uma vez. Já falei outra, é, isso aí em outras paradas também, tá ligado? Em outras entrevistas, assim. É, um parceiro meu tinha sido em cana, tá ligado? Aí tava aí o meu, meu irmão bom de traço. É o vulgo do meu irmão, tá ligado? Ele desenha bem? É, ele é tatuador, tá ligado? Ah, bom de traço. Abração Bello pra você, vulgo. irmão. Tamo junto. Bom de e, traço. Tá ligado, moleque? É monstro. Aí, nessa, um parceiro tinha sido em cana, nós tava mal triste. Ao invés de nós querer batalhar sempre gastando um outro pá daquele jeitão, ele pegou e falou assim, irmão, tenta mandar um funk aí um inconsciente, um bagulho aí que veio do coração. Na hora lá eu mandei a pura, eu lembro que ele até se emocionou, tá ligado? Fiquei muito grato a ele também daquele jeitão que ele, cara Por de freestyle ter... de assim, freestyle, na brisa, mano. Eu faço bastante música de freestyle, tá ligado? Eu gosto, irmão. A bagulho louco, a casa e caputaria não, foi escrita. Foi um bagulho mais pensado. Uhum. Mas a bagulho louco que estourou também, graças a Deus foi de freestyle. Deixa eu ver qual tá mais. Festa de vagabundo foi de freestyle. Eu acho isso bizarro. muito louco, é cara. É Quem muito foda. Mas tipo assim, assim, ó, não é um freestyle direto, tá ligado, cuzão? É por partes Eu mesmo nunca fiz uma inteira assim, tipo, ta, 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 bum, tá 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 aí, ó. É. é porque é difícil? Não, cara. eu já vi, é eu difícil. já vi MC que nem eu, eu fiz uma música com o Bim, ele fez de, de freestyle. E aí ele, ele só sentou, ele ouvia, eu falei, caralho. Aí ele falava, jogava uma linha não, não gostei, jogava a volta linha. Tipo, ele não sentava para escrever. Ele ia testando na voz ali. E pedia caralho, pro. Muito louco. De, de apagar ou ir de novo. Fazer... Então é assim que você faz, É, né? é assim que a gente faz, tá ligado? Mas nesse dia você fez, aí todo mundo falou. O, é, o meu irmão, ele falou, caralho, mano, pum. ali começou o interesse pelo funk, tá ligado, mano? Eu sempre gostei, sempre acompanhei o Long meu, os caras das antigas daquele jeitão. Uh -huh. Só que ali que surgiu o... A vontade a de vontade você fazer. A vontade mesmo de eu pegar, pum, mas ainda era bem acanhado, fui canetando em casa, fazendo minhas paradas. Mas essa aí que você fez foi por Você fez pro seu parceiro que tava, tava preso? É, tá ligado? Tipo, trocando, porque ele era nosso parceiro de muito tempo, tá ligado? Gabriel Ramos. Aí ele tinha sido em cana, aí, pum, fui, cantei, o bom de traço gostou, até se emocionou na parada. Foi aí que eu comecei a meter marcha, meter marcha, meter marcha. Tinha quantos anos? Mano, eu tava, acho que, no, no primeiro ano, pai. Ah, isso é o primeiro ano é 14. 15 anos, 14 anos. Eu acho que é por aí. 15 anos. Então, tipo, você tava. Mas nessa, nesse momento você falou assim: mano, vou virar MC, como que tava a sua vida? Que, que você tava. Ah, vivendo? não, não é só pra é fazer porque gostava, porque ama mesmo o bagulho, começou a sentir interesse, uma forma da, da gente se expressar, tá ligado? Fui me expressando do jeito ali que acontecia em tudo na minha vida diariamente, porque naquela época o bagulho era loucão, né? Como eu falei, há 16 anos já comecei a morar sozinho. Tive que me virar, né? Não tive meu pai presente, mas tive minha mãe. Falando nisso, mãe, te amo. tu então não pode ir para. Qual da sua mãe? Michele. Dona Michele. Um beijo para um você, viu? Mas a gente ah, tem que falar cara. das nossas mães mesmo. Mano. Nossa Lógica, mãe é tudo. Parceiro. Tudo. Mas eu queria saber, você nessa idadezinha assim, tava adolescente para virar adulto, você pensava, tipo, não, eu vou cantar? Que isso vai ser sua vida? Ou você, não, sei lá, acho que nunca vai virar a música. Eu vou. Papo, vou no... trabalhar de outra coisa. Eu já... Fiz vários corre na minha vida, tá ligado? Já fiz vários corre na minha vida. Já trabalhei de mecânico, marcenaria, pizzaiolo, bagulho de esfirra, supermercado. Já vendi minhas paradas erradas também, porque cada um tá no seu corre, entendeu? E cada um tem que se virar com o que tem na mão. Uhum. é me um orgulho de falar, mas foi uma vivência minha. E tá ligado, já fiz meus correzinhos daquele jeito. Eu vi que você trampou no Mac também. Trampei, né? mano. Trampei você era pizzaiolo aquele que pega pizza e faz a massa, faz o bagulho mano, todo? O meu era mais suave. Era a pizza de 10 então era era as máquinas tudo já fazia por si tá ligado eu só montava mesmo rapidão buf, jogava os molhos ingredientes dividia puf, mandava <coughs> pro o bagulho puf, já era marcha no que é e nem tava e... ou oh, nas pistas de 10 o, o os <laughs> caras que é os donos os cara consegue lucrar legal você eu... é louco os cara é o toro o toro que eu falo assim, Como 10? assim mano os cara é o toro pai vende muito os caras ganha a quantidade é, mas, então, Mas a qualidade da pizza é meio duvidosa. Não, eu já comi pizza de não, 10 boa, pizza de é, 10 boa. É, entendeu? Ruim. Depende de quem tá fazendo, tá ligado? Onde eu trampava lá, não nem querendo subir o vaso aí dos caras nem nada, não, porque tá ligado. Eu nem cara, não nem para os caras, não. É, mano, tirou nós. Mas, tipo, é boa. A pizza dos caras é boa. Eu gosto, eu comia sempre, né? Eu já comi, já comi muita pizza de 10, principalmente saindo de estádio. Mano. Porra, você tá pagando 10 reais na pizza Pegava também... um cantinho do vale, um prensadão <laughs> pra como depois da pizza de 10. Uma pizza inteira. Eu falei, mano, tô comendo uma pizza de 10 quanto também, não dá pra exigir, caralho. É, Mas, ver. mano, era boa, sim. Dava pra Dava você comer. matar a fome, tá você louco. Falou, 10 tranquilo. reais. tranquilo? Tinha até pizza de hot dog, cara. Você trabalha em mecânica também? Já. O que Eu... que que você ajudante, rodava? tá ligado? No começo nós. Depois nós começamos a fazer rodão. Depois vai. Ah, vai melhorando eu tropei pouquinho mas na, na pizza você ficou quanto tempo mano um ano e pouco cara ficou bastante Sim. eu era um mano que tinha um salário mais mais alto lá tá ligado porque você era desenrolado era desenrolado eu sempre queria melhorar tá ligado sempre tipo assim a... nós é humildade tá ligado mas nós sempre tem que querer ser o melhor na parada tá é ligado isso aí é, não tem problema porque nenhum porque senão nós não não evoluiu, não evolui não, não, não tem que ter metas no bagulho tá ligado mano e é da hora, né? Senão, não, senão você ia estar tá fazendo pizza de 10 até hoje. Até hoje, mano. Você entendeu? Mas esses trampinhos aí. Era você que ia atrás. Era eu. Chegava pô, até você, eu, como que era? Era eu, eu corria atrás, eu ligava parceiro, o Eric Amaral, meu irmão, tamo junto, neguinho. <laughs> Aquele jeito, ligava parceiro, os parceiros já desenrolavam, davam um salve na minha coroa também, minha coroa às vezes desenrolava uns trampinhos ali na chapa pra mim, ali que ela conhecia umas, umas mulher e tal, e assim foi indo, mano. Então você nunca ficou parado assim, você nunca ficou moscando? Nunca, moscano? nunca fiquei moscando, nunca. Mas era sua mãe que tirava essa direção, porque, tipo, no meu caso ah, era minha mano. mãe. Tipo assim, minha tá... mãe dava uma direção pra mim, mas eu dei muita dor de cabeça pra minha mãe, caralho. <laughs> 16 anos saí sair de casa, caralho. Pensa a dor de cabeça que eu não dei pra minha mãe. Ah, mas você Por que saiu e de... saiu. De... Meteu louco? Mano, a história em si mesmo, hum. tá ligado? Foi o seguinte: eu tava revoltadão. Mano, tava revoltadão. O quê? Não e... tava dando certo, não? Tipo vida? assim, ó, tipo assim, ó. Teve uma. Quando eu era menorzinha, era chavão, bum. Vamos começar a minha história desse ano. Começando no começo. O começo, começo então. vai, vai, era chavãozão, pá, da hora legal. Aí, eu colava com os parceiros, mil grau, da hora legal. Só que deu eu conheci uns mano que era mais Playboy. Tá ligado? Conheci uns mano que era mais Playboy, catava umas minas. Falei, eu, opa, é eu malandro, querendo pegar umas, né? <laughs> cocotinhas ali daquele Lógico. jeito. Querendo pegar umas bebê bonita. Comecei a encostar com os caras. Da hora legal, comecei a encostar com os caras, os caras já come. Apresentou, na época era social. Ah, era socialzinho Social em casa, mano, pode pau bagulho portátil. lá Cove, nargale, traps com Big, Big, Big Apple. É, isso é isso aí, aí. <laughs> de maracujá, Cantinho do Vale. Catuaba? Catuaba, pá, daquele Quando jeito. Quando lançou de a febre. Uh, febre, Era febre. febre. Aí suave, comecei a colar com os caras. Na hora legal, comecei a me comecei até a andar de skate, cuzão. Jogava uma bola, parei de jogar bola, comecei a andar de skate. E logo no, no bagulho lá na quebrada lá, pavilhão. Deixei o cabelo crescer se foda. Mudei. <laughs> Cara, você mas você trocou d'água pro vinho? Da, parce, daquele jeitão, pô. era chavão meio na canela, na que bolha na época. Já como, já fiquei skatista. Até As... músicas que você ouvia mudou ou você não continuou? mesma fita? Ainda sempre escutei funk Vai, os pá. bagulho, tá ligado? Só que ah, pai já, como eu colava lá nesses lugar, via várias bebezinha playboyzinha. Hum. Falei, ah, vou dar certo na vida de um jeito ou de outro. <laughs> Se foda, tá certo. <laughs> aí para dar legal. Só que daí eu sei lá, eu fui vendo aquilo, pá. Comecei a não brisar e voltei a usar umas kick Comecei a usar uma parte de, de bagulho chavão de novo, umas prata. Aí fui, fui criando a minha identidade mesmo, tá ligado? Cuzão? Ah, é. Porque às vezes quando a, é, quando a gente vai muito na cabeça dos outros, a gente fica sem personalidade, tá ligado, mano? Então o bagulho é da hora o quê? A gente ser o que nós é. Tá ligado? E também é da hora, Sim. acho que você conhecer de tudo, que nem você falou. Andei de skate, jogava é... bola, era chavão. Porque aí você vai, tipo. Ah, tá vendo que você curte, Do mesmo. skate eu, eu gosto do estilo de boné, uhum. dali eu já gosto mais do. E aí você, você vira o seu estilo, tá ligado? Então eu acho que foi importante também você ter essa fase que, tipo, mano, deixa o cabelo crescer, mesmo. É, e boa, entendeu? Mas mano? É, todo mundo. ficou tem cabeludão. Essa ah, Piqui jogava até de lado, caralho. Se foda. Mas funcionou essa tática <laughs> de pegar os bebês? Você é louco, 13 anos já tava como? Ah, Eu ah, sou com... muito novo, irmão. <laughs> novo, <laughs> mano. Que, que, que foda isso. Então, tipo, nessa caminhada que você tava trampando e os caralho, uh -huh. a música sempre, sempre ficava de. Sempre você falava, você sempre olhava, tipo, mano, Sim. um dia eu vou, um dia vai dar certo. Aí vai vendo Ou era uma parada muito distante pra você, mano? Ah, era um pouco distante, pai, era, era um bagulho que, tipo assim, hoje em dia virou uma realidade, mas foi um sonho que eu almejei muito, pedi muito para Deus, chorei muito, chorei muito, pai, não tem vergonha de falar não, porque é a realidade, tá ligado, chorei muito pra ser o que eu sou hoje, entendeu, não apenas chorei, corri atrás, corri atrás. tá ligado, desenrolava no radinho, na palma, daquele jeito, né, como eu falei, nós usava... Nossas armas que não Os tinha. Os recursos tá que tinha. É, Mas na, nessa época tinha uma, um, um pessoalzinho ali em volta de você, tipo assim, que tava dando certo, que tava estourando. Se tinha alguém que você se espelhava, você falasse, assim, mano. Mano. Uns caras mais velho. Um mano que tava estralando na quebrada lá. Na, é, que eu, aí que abriu mais a minha mente, assim, tal. que eu fiquei até mais focado, foi o GBR, que é um DJ, que é, mora pertinho de casa lá. Lá São José e o MC Gelo, tá ligado? O um mano que tava na quebrada lá pocando de verdade. É uns caras que não viram muita referência para nós, tá ligado? Aí comecei a ver os caras também, falei, o quê? Eu consigo, eu consigo, eu consigo. Pum. Fui fazendo as músicas lá e aí eu já tava chavãozão. Aí eu já tava chavão, mas daí eu... Aconteceu várias paradas na minha vida, tá ligado? Mas sem volta na mente, acabei fazendo várias burradas na vida, tá ligado? Traficando, roubando. Mas também sempre trabalhava, tá ligado, cuzão? Vendia minhas paradinhas ali, mas trabalhava, entendeu? Tipo assim, ó, trampava a semana inteira. Segunda-feira na minha folga, se foda, me jogava. Entendeu? Fazia. E louco? Ah, mano, tá ligado. Sempre fui o trampo, tá ligado, cuzão? Aí foi indo, foi indo, fui fazendo umas músicas, fui mostrando pros parceiros, os parceiros foi gostando, fui mostrando pra outros. Daqui a pouco eu comecei a fazer umas médias Neuroticona, tá ligado? Pique proibidão mesmo, daquele jeitão. Acabei fazendo várias músicas aí pesadas até, tá ligado? Você soltava onde esses sons? Eu soltava no canal do Neguinho Favelado, no Facebook, tá ligado? Essas é. medalhas você soltava tudo no Face? Ah, várias. Era Face que Era, na época, era né, mano? Facebook, pai. Depois de um tempo que nós viu que o Instagram que é o bagulho. <laughs> Alguma dessas medalhas chegou a fazer um barulhinho? Aham, uh -huh, a medley 2021, pô, cuzão, acho que tem 5 milhões. Não, mas essa Caramba. já, mas agora. Mas naquela época ali, você, tipo, quando você começou mesmo? Ah, era 30 mil. O mas... máximo, assim, que você olhava falava, tá porra, mas isso, isso que Estourei. eu ia falar, tipo, 30 mil pra aquela época você já ficava com. Fica é louco. Aí, é louco. aí foi aí que alimentou a minha má vontade e falou: Mano, é isso que eu vou fazer. Aí surgi, é, aí começou a surgir pessoas na minha vida, como o Ricardo, o Falco, o Rato, tá ligado? Que me estimulou é, a mais. Como, tá como é que foi que os caras da Love Funk que chegou até você? Mano, foi assim: tem um menor que tá aqui, o ah. menorzinho, cá, o Gabi ali, tá vendo? Ele Vem é... cada um, tchauzinho aqui, cabrão. Esse moleque Costa é maravilhoso, aqui. mano. Canta pra menor. caralho. Eu sou fã. Meu irmão aqui, tá ligado? Esse menor aqui foi que abriu as portas pra nós, tá ligado, mano? Mente, que ah, isso, é mano? Pai da mentira, esse aí. Ó. <laughs> Você nunca ah, mentiu? Ele... <laughs> ah, não. Ah, meu irmão, louco? Monstra, mano, hein? esse moleque é monstro. Rapaziada, mano. Esse moleque, mano... Esse menor aí, Ixi. ele é avançado. Não, viu, é máquina, mano? velho. Máquina de fazer Fala música. Fala aí, não é, Eu, senhora, eu, eu conheci... é Nós não tá puxando o saco do menor, não. É só vendo pra acreditar. Não, Até porque eu preciso. É Fala mano. aí, cuzão. Eu vi, assim, tipo, o Pedrinho, vi né? ele... Assim, uhum. É, quando uhum. eu vi... A primeira vez que eu vi ele, ele oh, tava tá com aqui, um ó, um gria. Aí eu falei... Eu vi ele fazendo assim, eu vi um, um gria, assim, vidrado nele, assim. Eu olhei e falei, eita porra, esse de onde surgiu esse moleque? Você é foda, hein? Mas, Mas é aí, fã, tá? como que vocês... <laughs> todo um. mundo aqui é seu fã, moleque. <laughs> tá estiloso com esse cabelinho. <laughs> como que foi a ponte de você conhecer Então, ele, esse menor aí, mano, foi que abriu as portas pra nós, tá ligado? Lá do Vale. Porque no Vale, mano, infelizmente... Agora tá da hora, tá ligado? Agora o bagulho tá, tá evoluindo e tal As molecadas tá vendo nós aí Que é de lá, tá se inspirando, tá vindo Tá tá largando o crime pra virar MC Cara. Acho foda, vocês são foda, entendeu? Vocês têm um sonho, não desista, tá família? Geral, não importa se é só da minha quebrada Do Brasil, do mundo inteiro, mano Corre atrás, o mundo é pequeno pra nós Entendeu? Sim. Mas aí, não vai dando Um passo maior que a perna, que é tudo no tempo Do homem lá de cima, tá? Daquele jeitão Mas então, aí esse menor o Gabi abriu as portas para nós porque o rato logo viu ele. O, o Ricardo encostou lá na love e tal. Mostrou o menor, menor, mais novo ainda do que ele é agora. Pensa, surtou. O velho olhou e falou: Mano, dá, é dá o diamante para mim. É, mano, tá ligado. <laughs> Deixa que eu vou lapidar. <laughs> Zica, mano, Zica. Eu falei do, do Gabi porque recentemente a gente soltou um trampo com o Caio. Credo. E, e eu, as... eu falei. Eu falei Nojento, Exato. moleque nojento muda o flow e muda a voz e vem de um jeito e vem de outro. Ignorante, eu falei, ah, eu vi, né como que ele faz isso? Como mano? que pensa tudo é... isso? E o não, cara, não. cara, eu quase 30 anos nas costas, me matando, mano, pra fazer um tom a mais que uh -huh. eu consigo. Aí o, o, o Caio Passa, mestre, o moleque não explica, é satisfeito, irmão. Vê <laughs> é assim, ele, ó, mano, o Caio Passa, parceiro, é uma das melhores pessoas do mundo, mano. Pode estar tá, a casa dele pode estar tá pegando fogo e falar irmão, mestran, mestran não, não vai ver um jeito de apagar, se não der também é isso. Com a família, nossa, né, mano? junto família. Mó estética, Eu amo você, eu nossa, te amo, velho, cara. Te Mas cara. você já conhecia ele? Como é? Conhecia, tipo assim da, daquela produtora, tá ligado? Antes de falar isso aí, aí menor uma vez eu falei para você, eu quando eu era menor na idade dele eu era faminha de pipa. Fominha, minha, fominha. Não... Mas você era bom? É lógico, o desenho lá ficava o dia inteiro na rua, não sabia soltar um pipa, tá tirando. Uhum. Aí eu falo pra ele, eu era fominha de pipa, ele é fominha de música. Você pode não tem tempo ruim pro menor. Menor você dá um salve no menor, o menor já. É isso, vamos, cadê? Pum, monta o estúdio. Não, você vê os projetos. <laughs> ele tá em tá sede, né? Sede de vitória, e tem que ter essa sede, mesmo. E o menor mano. vai estourar muito, muito, vai. muito, muito. Vai. menor é você. Vai mano, eu, eu acho isso muito louco, tá ligado? Porque. Eu lembro quando surgiu o Pedrinho, e o Pedrinho também... O Pedrinho, mano, aqui em São Paulo, ele realmente revolucionou a forma de se cantar funk. Porque ele veio com a putaria daquele jeitão e, e ele era, acho que, da mesma idade do Gabi uhum. da época. Só que aí só, tinha, só se tinha o Pedrinho, depois foram surgindo os outros e tal. Só que aí eu vejo o Gabi hoje e tem o tanto de outros, mano. Ah, de um moleque, deve ter quebrado muito, os moleque. Exato, assim, muito né, avançado, uhum. tá ligado? Muito avançado. Então, mano. Senta mesmo, faz 10 músicas por dia, E marcha. porque na hora que acertar, irmão, vai ficar até difícil de compor, <laughs> vai ser só show. Então, voltando lá pro assunto, o menor abriu as portas para nós, tá ligado? O, o Rato Viu e tal, o Taos, da hora a menor começou a trampar, mas ainda lá na quebrada, daquele jeito, lá na, lá na produtora de lá. Monstro trabalhando daquele ah, jeito. Ah, então você já, já tinha passado por uma produtora antes Sim, da Sim, mas foi um maior sacrifício, entendeu? Entendi. Pra mim entrar naquela. Tive que chorar muito pros caras, mandar mensagem todo dia, ficar indo lá na porta dos caras lá. Mas é o corre, entendeu? Se você acha que o bagulho é, é fácil, você tá enganado, vai embora. O funk, uma <laughs> vez que eu. Acho que o Mano Brauco falou: o funk é, o, a música é ingrata, entendeu? Ou você dedica 24 horas pra ela. Egoísta, ou sai né? fora, mano. Ele é falou isso. Tá ligado? Aí, pá. Aí o menor já tava como? Tacando marcha lá, tacando marcha daquele jeito, mas acompanhando sempre na, na torcida por ele. Mas eles. você conhecia ele de onde? Lá De lá mesmo. Ah, ele da quebrada? É, da quebrada, Me, é, da quebrada tá. mesmo, lá de Jacareí, Parque Meia Lua. Aí, o Ricardo, meu paizão, meu produtor, que é pai dele também lá, te amo, hein, tá ligado? Mas é pai-pai ou pai? Pai mesmo do menor, pai ah, mesmo caraca, do menor. Que foda, Ricardo foda. Love Funk. Aí, ele começou a falar de mim. Comecei a bater umas músicas ali, a medra que eu tinha falado, eu lembro, 2021 lá. Uhum. Começou a andar, ele começou a olhar, pá. Ele foi num baile comigo lá em Taubaté, ele viu a força dos fãs, já tava forte, ele começou a brisar muito. muito. Você já tinha, já tinha os fãs? Já, já tinha os fãs, já. Que pô, da hora, irmão. Da hora, meus fãs, graças a Deus aí. É, é fiel, pai. Ah, eu é percebi, isso, seus do, fãs são bem fiéis. Meu timão não, mano, minhas fãs também é tudo fiel. Não, você, ele tem um público feminino? Tem. É muito louco, porque, tipo assim. Não, a gente tem que valorizar, mano, as mina, porque, tipo assim. Normalmente, no funk. As mina vai, mano. E, tipo assim, é, viado, é elas que fazem o funk clube é elas que fazem as faixas, é elas que fazem tudo. No papo, não. Elas que fazem o baile. É, então. no papo. Nós gostamos. É, então, é. gosta. Você vai num baile que não tem mulher, pai? Hum. Você, pra curtir, no papo. Não. Cai ah, entre a gente. Eu ia ficar muito triste. Se não, eu, falo, eu, Fala eu aí, falo irmão. Assim, não, eu falo assim, mítico. Vamos no baile. Qual é os baile bons de. Paiva, Livinho. Matoe, Qual? Por quê? Tem mulher. As mulheres <laughs> gostam, mano. As mulheres gostam. É verdade. Mas aí então, tipo, ele ficou falando, pá. Aí o Ricardo ficou falando pro rato, ficou falando, ficou falando, o rato. Opa, o jeitão do véio, já começou a olhar, brisar. Daqui a pouco o velho encanou em mim. Não, traz esse moleque, traz esse moleque, traz esse moleque. Falei, demorou. Você já tava com o som batendo? Já, já tava com essa medra andando, tá ligado? Uma medra boa. Mas era pra trazer você já pra assinar ou era pra trazer pra você. Era apresentar... pra assinar e já meter marcha. Ah, pai. tá. Eu pensei que era, tipo, atrás traz ele aí e vamos ver o que, que ele tem pra eu tava mostrar. bem E na... eu tava bem na época que tava caindo meus Instagram, tá ligado? Aí já tava no maior neurose, cuzão. Maior neurose, mas mesmo assim, tipo assim, ó, eu tinha 10 mil seguidores, mas tinha 15 mil nos store. Buf. Coro... Era mais, cara. Tá tava voando, velho. Era mais, cuzão. Era mais. Porque. Caía, o pessoal não, não deixava passar batida, Tipo, ah, já era, caiu, mano. O pessoal procurava, bu bu bu, bu, bu. Não importava quantas vezes eu perdia. Então, na quebraça, já tava roncando. Nossa, roncando, roncando, <laughs> roncando, pai. No vale ali, graças a Deus, nós tava daquele jeitão. Fortão. Aí o rato começou aí, eu cheguei lá na, na saladeira uma vez. Não, primeira o Ricardo, vez. eu quero saber como que chegou a notícia em você. Tipo, ó, os caras te chamaram pra ir pra Love Funk, como é que foi? Tipo. Ah, o Ricardo chegou em mim e falou, mano. A gente, precisa ir lá pra love, o rato quer te conhecer, entendeu? O é o homem, fi. Essa é a hora. ele já tinha falado bem de mim e falado bem do rato pra mim, tá ligado? Sim. Aí nós encostou lá na love e lá. Eu entrei na sala, o velho já olhou pra mim e pegou e falou assim: Ó o. Como que ele disse mesmo? Ai, cara, ele usou uma palavra muito foda, mano. Mas tipo o brabo. Ó o brabo chegando aí, tá ligado? Então, tipo, olha, eu já. Opa! opa. Né? Da hora, entendeu? Já. Aí já mostrei meus stories, mostrei umas músicas que tava pra lançar também, aí soltei uma música na love, andou pra caralho, soltei outra, andou também. E graças a Deus. E já nesse dia muito você já assinou? É, não. Demorou um tempinho, não vou mentir pra você que eu tava. Eu tava lá, tá ligado, parça? Ah, naquela naquela essas outra coisas. lá, eu fiquei até meio doido da cabeça, irmão. No papo, acredita? Porque tem aqueles lances é, de pressão, multa, essas multa, é, Não é multa, tá ligado? É porque, tipo, era... Era uma compra, né? Querendo ou não, o, o mano o, é eu pagar a multa. Disso o aqui. meu outro empresário tava vendendo por rato, no caso, tá ligado? O falco tava vendendo por rato, então aquilo só que eles jogavam toda vez o que, mano? É você que decide. Então pensa, caralho, Nossa. Ah, viado, é mó, mó, mó boqueta isso aí, mano. Você é novão, trapo, eu novão. Tinha acabado de sair do trampo de mecânico, mano. Comecei a ver dinheiro. Pouco, mas já tava vendo um bagulho que eu nunca tinha visto, isso tá ligado? Um diferente, já. já tava, pá, se eu assinasse, eu poderia, sei lá, mano. É maior responsa. E o alguém... que, que sua família falava? Você pedia conselho? Não, não pedia conselho pra ninguém, acredita, que não. Nossa, então por isso você foi por ficando você doido, doido, viado. Fui, fui quietão na minha Só, só você pensando, com você só mesmo. pensando, pedindo pra Deus abrir minha mente, abrir minha mente. Aí eu cheguei num bagulho e falei, não, eu quero fechar com a Love Funk. E boa. Foi quando? Um ano atrás, eu acho. Mais é muito mesmo. recente, recente mano. Recente, pô. Recente. Aí eu fechei com os caras, aí começou, mano. Aí eu comecei a. Pá. Primeiro, aí eu fui morar pra São Paulo, morei numa gominha bem pequenininha, tinha só um quarto e um banheiro, mas suave. achando que era, já tava ali do lado do meu sonho. Tava ali perto, era só buscar. Comecei a trampar, fazer muita música, madrugar, dedicar 100%, 100%. Aí fiz, fui na casa do gordinho, quando eu trampei o gordinho... Mas, não, mas antes de um do tromba, é, eu é, Mas antes de ele, lembra quando eu tava trampando lá de mecânico na quebrada? Uhum. Ele foi mandou um salve pra mim no Instagram de manhãzinha. Eu indo trabalhar, cara. Pum, olhei meu Instagram, vi assim a mensagem, apaguei. Eu pensei que eu que tinha me mandado mensagem pra ele, tipo, respondido do instaurar, tá ligado? Acordava sonolento, apaguei uhum. o celular. Daqui a pouco eu fiquei pensando. Eu não mandei mensagem pra ele, mano. Por cá tem meu celular. Uf a pouco o gordinho falando, e aí, mano, tá bem? Tava vendo aqui suas paradas. Aí, você tem empresário já? Nossa, ele já comecei a chorar pra caralho. Já falei, nossa, não acredito, tá dando não, certo acredito de não acredito, não acredito, não acredito, não acredito. Porque eu sempre pedia pra Deus mandar um sinal pra mim, tá ligado? Uhum. Isso aí foi muito mais que um sinal, foi não com a resposta linda nessas épocas que você tava trampando de mecânico que você já era MC o que que a rapaziada que tava em sua volta falava é isso mesmo vai dar certo você sentia confiança Ou tipo mano vou viver eu confiava assim, em mim mano? tá ligado cuzão porque muita pessoa muita pessoa me apoiou muita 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 mas o pessoal só acredita mesmo quando dá certo né irmão é que é a realidade com tipo, certeza é foda no começo seus aí eu tenho certeza várias pessoas falavam para você oh, mano é, porque você tá viajando, do nada falasse, assim, mano, tá viajando, sou MC irmão. agora. Tá As... chapando, caralho, eu tava se liga. Vai trabalhar, vagabundo. <laughs> é, é, é. A viada, a Ludmilla veio aqui, ela falou assim que quando ela tava estourando, ela era MC Beyoncé e ela mudou o nome do Facebook dela pra MC Beyoncé. A rapaziada na escola falou: vai lá, vai lá, Beyoncé, então vai lá, não Beyoncé. sei o quê. Tirando, né, mano? Mas aí, agora, semana passada, tirando, tirando a mina, agora, semana passada, a gente no Rock Rio... Fala o show que a menina fez. Cê é Credo. louco. Credo, e, viado. De, é tipo assim, depois de você a gente olhar para ficar pra, arrepiado. fazer o, o after né? na casa dela que foi G muito. Ah, tem que levar nós, mano. É o negócio <laughs> da revoada, eu casei captarinho. Não abandonou. Então. Ah. <laughs> Tô casado aí, também. E aí, como que o tipo o Rian te deu um salvezinho. Como foi nesse foi? dia que ele te ligou? Foi. É, como assim? Porque ah? ele, não, porque ele, ele falou mandou que... mensagem. Não, mas ele falou assim, mano. Eu liguei pro pai e ele tava trampando. Ah, Ele já me ligou uma vez, só que eu tava lá na mecânica Eu tava logo... Eu lembro que eu tava zero, cuzão Só sei que eu tava lá na mecânica eu Falei, gordinho, tô aqui na mecânica, pá Não sei o que, tá ligado? Mas então, aí ele foi, ele tinha me dado um salve Pra me empresariar, eu expliquei pra ele a situação Que já tinha gente por trás e tal Não, da hora, pá, Da hora legal Isso mesmo, quero ser seu amigo Independente, um tá ligado? Cola pra perto, tirar uma brisa conhecer é Caralho, que gordinho da Meu, hora, jazica, mano pai. Só que... Eu fui, pá, comecei a fazer as músicas, aí consegui mesmo contato, mesmo assim, com ele, tipo, direto. Porque não foi também tão fácil, assim. O Gordinho tinha essa esposa dele, às vezes ele demorava um pouquinho pra responder. Tá é, pai, tá ligado. Querendo ou não, no começo a gente... Era, tipo, só mais um, tá ligado, cuzão? Porque é difícil acreditar muito no potencial de alguém assim logo de testa, né, cuzão? Uhum. Aí fui desenrolando, fui desenrolando... Aí o meu irmão GH, tá ligado? O meu irmãozão lá. Cola aqui, dá um aqui, irmão. <laughs> é, vou dar um salve aqui. Ip, tudo tá... Agora, ah! ah! <laughs> cara... aqui, ó. Merecedor. Vocês iam dar uma aqui, quebrada? Lá. Não, ele é de Indaiatuba. Ah, tá é perto. Salto, salto. Conheço o cachorro. É a minha ex-namorada de lá. É, da hora. Isso mesmo. Do outro lado. Aí, meu, meu irmãozão, tá ligado? Aí lembra, irmão? Aquela vez lá. Aí nós... Fez uma amizade. Primeira vez que eu conheci esse cara que Esse cara já foi dormir na minha casa com um mês. O bicho é doido. vocês conheceram onde? <laughs> Lá na foi que Vale, tá ligado? Aí eu fui... Aí como, pra mim também conseguir puxar... Ô, Gabi, puxar que pedir porcentagem com... dos caras, velho. Você fez todas as conexões. É... Ele, ele olhou e falou assim, nossa, é verdade, né? <laughs> Aí, eu já como... Parceirão do GH, nós metia vários golpes no, pra comer essa aí, lanche, o oh, bagulho era louco, viado. Nossa, tem muita história pra contar. Nossa, já metia uns golpes ah, também, não, uns bagulho. É foda, cuzão, nós Bom, se vira né? com o que tem. Porque, mano, uma vez, era... era vou contar, foda-se, um aplicativo, <laughs> Glovo, acho que era o nome, Glovo. Uhum. Tipo iFood, Uber Eats e tal, e aí tinha um, um bagulho que você meio que dava uma hackeada e você comia de graça no Burger King. Você pedia vários lanches de graça. Nossa, era tipo um bug. Então os moleques descobriu e nós pedíamos 20 cheeseburger, 40. Nós isso, isso é parávamos né? em frente assim, ó. Nós estávamos dentro do carro assim, ó. Não lembro de quem que era aquele carro. Do, do... do, do Breno, cara. Nós é. paramos assim em frente de casa daqui a pouco. Chega logo o um motoboy com. Parma, parte sacola, par, par sacola né? Vocês é dois. Doido, viado. Nossa, esse cara é doido aí. Mano, a gente comeu, mas se virava. Tá aí certo. Semana, aí, né, mano Tá bom. Aí vai vendo. Tu tava falando mesmo? Aí é do Aí o, o gordinho, pá, eu queria puxar assunto com o gordinho, né, pá, eu, oxi. Porque querendo ou não, ele já deu uma. Tipo, cara, aquele empresarial moleque. Ele já, falou ontem, ele é... falou assim, mano, rato chegou antes. É, <laughs> mano, então ele já deu uma pau, Eu já peguei e falei assim. Aí eu comentei com o GH, o GH falou, cuzão, o gordinho é meu, meu irmãozão também, ó, de muito tempo, cuzão, muito tempo, tá ligado? Nessa eu já dei um salve nele, parça. Eu falei, o que, gordinho? Aí, tô com o GH aqui também. Ah, o GH, que não sei que, ele já mandou um áudio. Aí nós né, começamos a trocar mais ideia. Daqui a pouco o gordinho mandou o endereço dele lá no. Era o Jazinho? Era o Jazinho, né? é Aí nós foi, parça, na hora que mandou o endereço Nós pediu Uber, lógico no mesmo, nós... no, no mesmo dia? No mesmo dia, parça Mais de 100 o pegou... Uber longe, parça, <laughs> nós foi pra parada Chegamos lá, o Uber parou na portaria A casa do gordinho lá do outro lado do condomínio Parça, falou... nós foi correndo, parça se foda, nós chegamos lá, <laughs> eu e ele felizão. Eu falei, caralho, viado, me o bolô louco. Ó. Já como? Já fui correndo, fui correndo, fui correndo. Eu e ele, fala aí, Guzão. Ele falou uns 3km, mano. Viado, mó longe, viado. Mó <laughs> longe. E nós chegava, o né, ofegante no bagulho, vários morros do caralho. Assim, eu falo, não chega. Aí. Logo viavando ele estacionado assim, um, segurando as carona de boladão. Nós goela, Eu, na época, ainda só usava Kiki Silver, Meio -na, na canela, Bermona. Já chega correndo. Logo. Já chega correndo. <laughs> os cara, dois correndo os, os caras. Cara já como, já assustadão. Já falou qual que é a fita, pá? Que não sei o que. Nós né? já logo falou. Não, o gordinho chamou nós. Eu tava aqui com as conversas, mostrei o áudio. Aí os caras ficou firmão. Aí, na hora que o. Aí eu só escutando a voz do gordinho lá dentro. Os cara falou, ele tá se arrumando. Na hora que o gordinho saiu, assim, ó. Só viu o gordinho assim, ó. Parecia que eu tava sonhando, irmão. Só viu na televisão. E no o bicho ronca também, né? Já veio assim, ó. Na passada, o gordinho, pum. E no meu beck eu vou passar, <laughs> é, meu iskank. É que, que é a minha música, ligado. tá ligado? Nossa, eu já brisei, cuzão. Aí nós já foi no, no baile dele. Eu tenho até hoje uma live, ó. Quer ver, ó? Vamos ver o dia exato aqui, ó. Que foi, irmão. Ele já te levou pro baile nesse já mesmo já dia Já, já levou pro baile no mesmo dia caralho, Esses bagulho que é ele faz aí com, aí, com os fãs dele Que ele cata do lado um fã e leva O é zica, o é zica, quer ver, ó Todo dia ele gravou um fã dele na revoada Nossa, o fã aí, doido ele, aí, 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 ele falou, Ah, não aguentou nada, esse aqui é mole Eu vi isso aí <laughs> Isso é muito louco, caralho, o Rian também tem uma visão de... Quer, quer ver, ver, ó, que aí né, Ah, mano? o Rian, mano, ele é um moleque que quer fazer o bem pros outros e é. só, mano, tá ligado? Aqui, aqui ó 3 de outubro de 2021 Aí, ó faz um ano. Deixa Mó chave, cuzão. Mó chave. Que eu cheio das pratas já, pesadão, pai. Que da hora, que da hora. E você mãe. felizão. Caralho, que louco felizão. isso aqui, rapaziada rapaziadinha. Dá pra ver aí? Joga em meia aí. Aí, Alex. Chama você pra cantar aí, tu não cantando Olha só, aí, né? cuzão. Ah, ele chamou você pra cantar? Chamou aqui, eu canto aqui, ó. Todo mundo cantando. Ah, então, mano. Caralho, que, cara, que, que gordinho foda, mano. Ele é, mano. Ele é. é. O Show já deu moral pra você pra caralho. Ah, já deu uma moral. Isso mano. fez uma diferença do caralho pra você, né? Mano, você é louco, aquilo ali. Eu, eu tava sonhando, irmão. Eu olhava pra ele e parecia de mentira, velho. E onde que foi esse baile, você lembra? Foi. Puta, mano. Onde que foi mesmo? Mas foi muito. Acho que em São, São Caetano, se eu não me engano. Tá. Eu acho, é não por aqui, isso mesmo. Aí. Aí nós foi pra casa dele. Em seguida disso, nós voltou pra casa dele. Eu lembro que eu sentei assim no sofá. Fiquei olhando assim e falei, caralho, gordinho, que tamanho de casa, viado. Ficava olhando pra ele assim, será que eu vou ter um, um bagulho assim, irmão? Ele falou, vai, irmão, você tá é louco, vai ter, pá. Daqui a pouco, foi nesse dia que, que, ele, que, nós, vem, que nós deu a bebida? Ah! <laughs> nós já chegou, ele olhou pra mim assim, não, mas é isso, quer viver? Eu falei, lógico, não é bem pra isso, pai. Aí ele olhou pra mim e falou assim, não, então demorou, então. Cusão. Primeiro peitinho siliconado ali, nossa. primeiro. Nossa, irmão, no papo. Olha aí, irmão. Ô, ah. oh, família, é o que é, é o que é. Já chegou. Ele lá com muita felicidade, não Chegou... ele assim, ó. Chego é lo... o primeiro Chego logo... Nunca nossa, chegou logo, chegou logo. Chegou logo o 10, bebê. Nossa, parceiro. Já fiquei com eu esse aqui. Ele falava, pega na mão e pro quarto. Ah, aí. Olha aí, ah, eu bati a porta. Vai, jogar, agora é minha é vez, bem. sai fora. Ele, não, demorou. pega <laughs> daqui a pouco eu via outro. Ah, pai, é o que é, meu alegria. irmão. Alegria. É, é alegria. <risos> Divertimento. <risos> Divertimento. <risos> Entretenimento. Fraternidade. <laughs> Porra, então o gordinho te fez Já, uma recepção, mano, um é monstra. Monstra, monstra. Levou pro monstra, show, monstra. fez uma revoadinha. <laughs> aí você falou, mano, eu preciso. Preciso, Mano, preciso é, viver eu isso preciso, pra sempre. Preciso viver <laughs> isso aqui. É nóis, irmão, obrigado, ele fez tá sem vida. provar a, a vivência do bagulho. Você é louco? Ele mostrou que o bagulho é o que é, pai. E a partir desses não dias vocês ficaram não. muito próximos? Sim. Ali nós já pegamos mal bem porque ele, ele gosta do meu jeitão. Eu, cuzão, no papo. Ou eu gosto muito de você ou tá ligado. Eu é nem gosto, tá porque Mas ela não tem essa não de piquear. Ah, o santo não bateu, pai, boa. Não, parceiro, nós trocamos umas ideias, porque eu já fui um moleque muito fechadão, muito... Já foi muito chucrão? Muito. Até ignorante, chegar a um ponto de ser até ignorante, tá ligado? Pela minha vivência, talvez pelo que eu já passei, tá ligado? Já fui bem chucrão. Hoje em dia nós é mó humildade, nós trata daquele jeitão, da melhor maneira, até o ser calcado, mas aí trata mó bem, Deus abençoe, marcha no que Eu é, achei cara. muito foda, tava até falando pro Mítico, né? A gente tava trocando ideia, tipo, pra marcar você vem aqui, o caramba. Aí você falou, ô oh, mano, eu sou meio tímido, vamos se conhecer, fazer um uh -huh. bagulho. Eu falei, ó, ah, que da hora, porque... Mostra que realmente você tá, tipo. Você não quer só, tipo. Ir lá e foda-se. Não, ah, tipo, mano, sim, quero conhecer vocês, bagulho. mano. Quero sim. fazer um bagulho da hora. Infelizmente não deu pra marcar, né? Tava tá viajando, você também tá nos seus códigos. É, era, né? Do meu afim. Mas a partir daqui também não. É, não vai dar uma tumultuada, pai. Ok, deu um pior. Vou dar um rolê mítico. com vocês, Pode fazer p... uma revoada aí, hein, mano. Não, mítico. Será que vocês. Pá, não, pai não. tá revoando forte, hein? Será? É que eu não posto, parça. Eu, não Eu posto algumas mina, pá, porque tá ligado, nós também não queremos o, de... o Igão tá. tá... Piro louco. Mas, não, o Ig tá doido, cara. O igão tá. na tava tá do Ig. A Wig? É. O Ig é outro maluco, mas esse aqui também. Ó, ah, tá... o C! <laughs> tá, o Igão. Vai goleiro, vara, se Não, não. O Igão, digamos que tá num momento brilhante, sabe? Tá iluminado, menino. Tá ah, radiando. Tá surtudo. É, tá, tá bem. <laughs> né? É o papo. É okay? o <laughs> A conversa. Ah, lá daí. lá daí Ladaí é. Quanto a 15 minutos de mentira. E boa. Blah, é Moscou já corre é, né? <laughs> de guerra, vamos, vamos falar vamos. do menino aí. <laughs> e mas aí vamos, você mano. construiu uma amizade linda com ele ah, aí. Ah, uma amizade linda. Cheguei na casa dele, eu lembro assim, ó. Falei, Gordinho, você tirou uma foto ali na sua parede ali, mano. Aí eu, era pequeno, era uma mesa, tipo, grandona assim. Aí na parede dele era ele o Kevin, tá ligado? Aí eu tava com. Sem nenhum cordão. Só tava acho, com Acho as pratas. Eu falei. Mas toda vez tiro de prata, mano. Deixa eu usar esse aí, mano. Aí ele foi, um saco. Já logo como? Já meti a mala. Já coloquei logo o pezão. Ah! <laughs> <laughs> Roncou mesmo. <laughs> na parede do homem. Ele, ele contou essa história. Nome. Que você pediu pra tirar foto. E ele falou que, tipo, tinha uma história igualzinha dele com o Kevin. Que foi quando ele foi na casa do Kevin. Que era emoji, né? É. é. Ele foi lá e, tipo, tinha, tinha, tinha o quadrão do Kevin lá. Pra... Aí ele falou, oh, mano. Caralho, será que um dia eu vou ter uma. E você falou, oh, Gordinho, você é louco, você vai ter casa, vai ter carro, vai ter tudo, mano. Certeza. Então foi o mesmo papo. Então, tipo assim, ontem o Daniel com o... com o Rian aqui, falando, tipo, mano, essa escola, mano, era o Kevin que implementava na cabeça dos moleques, tá ligado? É. Então, é que pode parecer besta pra alguém que ouve você fala assim, ô, oh, posso tirar uma foto. Mas é tipo, é muito louco você entrar no bagulho e falar assim, caralho, será que um dia, mano? Eu Opa, lembro. Ah, eu... mano. Ah, isso é moleque, Coisa de um moleque sonhador, né? Eu lembro, uma, eu lembro uma vez que eu virei pro Júlio. Quando eu estava começando a fazer os vídeos, eu falei, caralho, velho, será que eu vou bater 100 mil inscritos um dia para. Aí ele falou, oxe, viado, lógico, mas você vai ter um milhão, dois, três. Eu falei, não, viado, juro, mas se eu bater 100 mil inscritos, eu vou pagar um outback para você, então. Mas eu acho é. que. Porque ele... era um bagulho simples, mas era um bagulho sonho, assim, tá ligado? É, eu, e esse então... pensamento atrai, tá ligado? Atrai. Tipo, por exemplo, na eu morei no mesmo condomínio que o Kevin. Sim. No... Qual e... que é o nome? É, Aron. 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 E eu lembro que a primeira vez que eu fui lá era em 2015. Aí eu andava naquele condomínio e eu falei, mano. Um dia, será que eu teria a possibilidade de morar num bagulho muito louco? Porque lá é muito louco, muito tá ligado? Chave. E aí é isso, mano. Cê, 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 às vezes você se duvida, mas tipo assim, mano, eu vou fazer o caralho. E quando eu conseguir morar lá foi muito legal que eu falo caralho mano eu lembro de um dia uma época que eu sonhava eu achava que eu nunca ia ser capaz de morar numa parada dessa então eu entendo essa parada de tirar uma foto sim, chegar sim. na casa do mano e falar caralho Ô. e não é inveja né É ficar não, feliz é, com a, é, a sensação é, de pode. tipo caralho cara um mano. bagulho desse Menor, também não conseguiu mano zica, conseguiu tá mostrando para nós aqui ó tá aqui ó tá aqui pai tá foda ligado? né tipo, muito foda e serve de inspiração porque as, tem pessoas que vão pela inveja, sei lá, fica meio pá. Mas quando mas quem a gente é invejoso se inspira, fica estagnado. É, velho. mano. Quando a gente olha é a casa do gordinho lá, se eu entrasse na época e tal, na sua situação, eu ia falar, mano, caralho, que foda, parabéns. Espero um dia também ter um bagulho assim, viver é. essa parada, né, mano? <coughs> e. e... É, é, é foda, tá ligado? E quando você. Fez, fez essa amizade com ele, você já grudou logo com ele, assim? Vocês já ficaram vivendo, fazendo música nova, ou, tipo, uhum. deu uma afastada, ou, como que foi? Não é que deu uma afastada, tá ligado? O Gordinho é muito trabalhador, Imagina, mano. Isso, a gente, é da hora que a gente se espelha, tá ligado? Então, tipo, o Gordinho sempre tá nos corre dele, eu também sempre tô no meus corre. Mas daí, a gente foi vendo que o bagulho é sincero, pai, que é, que é, não é, não é simpático. É bagulho mil graus, é... Real. Real o bagulho, tá ligado? Eu e ele, assim, aí, não é... Ah, começou a trocar umas ideias, mais pegando mais afinidade. Aí ele mudou lá pro apartamento. Aí foi todo aquele bololô lá, daquele jeitão. E tipo assim, um bagulho que eu fico muito feliz, muito, muito feliz, é que ele acreditou no moleque que era mecânico, que era um moleque que estava querendo não desconhecido ainda, tá ligado? E tipo, ele, ele veio aqui, ele falou. Que eu ia ser top. É que eu ia ser. Você lembra? De um. cê... Esse moleque vai ser muito número um ainda. 801. Muito 01. Um é... Quando você viu isso? Quando você viu isso? Você é louco, caralho. Tá doido? Eu, eu nem acredito. Eu falei, caralho, o gordinho é zica. O gordinho é zica. O gordinho lembrou de mim lá. Eu... E tipo, hoje é, é, um, é até um, um, um marco disso pra mim, tá ligado? Porque ele acreditou no moleque. Imagina você estouradão. Você viu um o moleque. Com algumas visualização mas você viu um talento no moleque. Uhum. Você profetizou aquilo. Você falou, mano, aquele moleque vai ser muito 01, mano. E hoje, você tem uma música 01 com moleque. Aquele Nossa, moleque. é verdade, você fez. Ah, vai tomar no cu. Isso, Isso é muito é louco. Na verdade, vocês são top. Oh, Na é moral, rapaziada. Um top 1 Brasil no Spotify. Funk, certo? Casei Cafutaria. <laughs> e, e olha o nome da música. a putaria, mano. Que bagulho mano, foda, é mano. É muito, muito foda. Então, hum. mas o, o, eu não tinha parado pra pensar nisso. Porque quando o Ria veio aqui, ele falou, mano, o pai vai ser muito zero 1 E aí, acho, acho que o único trope que eu conhecia seu foi aquele que. Primeira, primeira vez que eu te vi, irmão. Acho que foi o Rariel brincando com a sua voz, que dá a sua música. Ela me viu. Foi o Rian, cara. Foi, não, mas tava, não tava o Rari também? Não tava. Não sei se tá. Enfim, não lembro. Mas foi esse <laughs> vídeo que eu vi, que eu, acho que o Rian brinca com a sua voz, pá. Aí eu vi você, falei, achei essa música muito foda. Daí o, o primeiro trampo, que depois, tipo, eu olhei e falei assim, cara, é, um, é esse mesmo moleque. Que foi o Tchau Obrigado. Tchau Obrigado. Nossa. Ali foi, foi na, nessa mesma época, mano. Cheguei na casa do Rian, pá, que não sei o quê. Vai vendo. Ó pra você ver que bagulho louco. Nós tava, o Rian foi gravar um clipe lá na casa dele. Pra você ver, nós é doidão mesmo. <laughs> aí, hoje nós você conhece os é produtores. É, aí nós, hoje nós... Aqui, co Como assim? Sim? Ah, isso pra não ficar na, na frente do seu rosto, ah, né? Tido. Hoje nós você conhece que produtor tem que, às vezes, ser mais rígido mesmo, tá ligado? Só que tinha umas, uns pessoal lá na casa do Gordinho, tá ligado, mano? Tava aí o GH. Aí tinha sumido um carregador, mano. O Gordinho ficou louco. Que uma, uma mina lá, a casting lá, começou a falar bosta na orelha dele lá. Ele falou, ah é, tio, você tá falando que tem ladrão aqui dentro? Vai todo mundo embora, tio. Vai todo mundo embora nessa porra, então. <laughs> já falou, o Xandex, tira todo mundo. Só que nós dá um gordinho, cuzão. Aí nessa, o Xandex, é nóis é Xandex, foi mal aquele dia. <laughs> veio querer parar, nossa, cuzão. Já veio querendo. Não. Ah, o gordinho mandou todo mundo embora, mandou aí seu endereço, seu Uber. Eu falei: O que, loucão, tá, nessa, né? vou embora, não, louco. O gordinho tem que falar isso pra nós. Ele que chamou, pá. Nossa, eu, o GH começou a embaçar né, os caras. Oh, no nossa, perretar. nós daquele jeito, modelo CPO, campos dos Alemães, São dos Campos. <laughs> nossa, nós daquele jeito. já começamos começou a embaçar, parceiro, embaçar. E os caras debatendo com nós também, né? Porque é o trampo dos caras, né? Daqui a pouco eu falei: não, então demorou, vou lá falar com o gordinho. Então já subi lá. Ô oh, louco, gordinho, você quer que nós vá embora, irmão? Sim, ele sim, já olhou pra mim assim: tá louco, viado? Deixa o Dex, tá viajando, aquele, assim, aquele jeitão dele. Aí nós ficou. Mesmo que nós ficou, nós já fez logo, eu te obrigado. Bufo, toma. Caralho, é, ainda bem que você bateu de frente, irmão. mano? mano? Que você que ia falar assim: ah, é. Aí nós ficou. Aí ele falou assim: foi logo eu mesmo que pegou o carregador. Ah, sério, louco. Tô Aí foi nesse dia. Foi. Aí o chamou o Vitor, chamou o Cadu, tava também. Ele um... que puxa o set, né, viado? O Cadu, né? Não, o. O Rian, ele que. Ele... Mano, ele... É, ele que Qual faz foi a cidade. Vocês estavam de Mano, boa, brisando. Tava né? eu lá, os moleques, ele chamou o Vitor, ele deu um salve no GP, primeira vez que eu vi o GP também. O Cadu já tinha trocado ideia antes. É o G Vida. Tá o Cadu é foi um dos mar... um dos pioneiros ali que também me descobriu lá do Vale do Paraíba, que deu um salve também, tá ligado? Então o Cadu aí... você já conhecia? Já. Aí, o Colou GP, Cadu, Caco, Canhoto? João, é, é, Canhoto, Joãozinho VT. Aí, os caras, eu acho que aconteceu umas, algumas paradas, não lembro muito bem o que aconteceu com os caras, com, com, com o Caco e com, com o Joãozinho VT, que eles acabou não passando a voz, tá ligado, mano? Uhum. E deixou ba passar batido. E, nós estava tudo sentado lá, mano, eu ouvi no beat, falei, o quê? Você malandro, vou começar a canetar. Comecei a canetar. Daqui a pouco todo mundo dando risada, dando risada. Daqui a pouco Cadu, Cadu é doido, viado. Cadu é monstro, irmão. Cadu é muito Cadu, monstro, é, né, Cadu é avassalador nas letras, parça, Caramba. Daqui a pouco ele sentado assim na cama. Aqui ó, Cadu é assim, cuzão. Pega aqui ó, o beck ou o cigarro. Fica aqui assim ó, quietinho, cuzão, quietinho. Só fazendo o cara fechadona. Na brisa dele. Na brisa dele, cuzão. E nós aqui, criando melodia, aí vai não sei o que, vai pra fora do, do quarto pra ver se entra umas paradas mais balas na cabeça. E vai no quintal e volta. E o bichão quietinho, daqui a pouco, pai, 15 minutos. Chegou o caleta, aí terminei aqui, ó. Deixa eu não ouvir. Cadu já vê. Mostra. Daquele jeitão, na hora que ele chegou no refrão, parça. Gordinho olhou pai ele e falou assim, viado, não dá, você é muito bom, <laughs> Isso é muito bom, irmão. Passa a voz. Já foi logo passou a voz, cuzão. Aí fodeu. Aí, tinha aí comecei... subiu o nível do 7 né? Não, é. Aí eu tinha começado a canetar, comecei a ficar encanado. Falei puta que pariu e agora, viado. Os caras tudo amassando. Eu fui o primeiro a começar a canetar. Pressão, né, pai? Primeira vez ali contato com os caras ali. Deve o ser uma é louco, viado? A pressão do caralho. A pressão do caralho. Falei que okay, vou vir do meu jeitão. Comecei a quebrar a cabeça, fiz várias melodias. Até que pensei Vou te no colombinha Ela bebe caipirinha Joguei a peita de time no ombro Eu vou pisar na areia branquinha Só e eu não quer ser minha Daquele jeitão, tá ligado? Do meu jeitão Aí deu tudo certo Cada um passou sua voz E os caras curtiu? Cê é louco Marcos Os caras cara pegou mó bem Só que eu era canhadão, cuzão Pra canhar é, pra, cantar. pra cantar Eu tipo, eu cantava muito Pra dentro? É E no meu back eu vou passar mel. Aí o Vitor, viado Canta mais pra fora, irmão. Isso aí tá pedindo o bagulho pra fora. eu, não, mano. Pode ver que o tom que eu canto é mais pra cima. Boa tchavano, colo. Tá ligado? É um pouco mais pra cima, tá ligado? Deu uhum. encanado. Falou, não, isso aí não tá bom, não, Vitor. Não, Vitor. Não, Vitor. Paga, paga. Ele, não, não vou apagar, não vou apagar. <laughs> aí eu já tava fazendo uns bailinhos já. Aí eu tava na, na van e o Ricardo, tá ligado? Mostrei pro Ricardo. Na hora que terminou, ele olhou pra mim assim. Eu falei, gostou, irmão? Ele, viado. Você amassou, cuzão. Ah, todo mundo nesse set amassou. Aí eu fiquei muito contente, tá ligado? Fiquei muito feliz. Falei, é, irmão? é, já, já, como já peguei uma pratona no dia do clipe, já vim do meu jeitão, maluqueirão, sem peita, magrelão. Rapaz, ah, joguei já. aqui, ó, no ombro. E foi, graças a Deus, aí foi. Indo. Esse set, esse trampo, <laughs> esse trampo, tipo, te ajudou muito? Muito, muito. Porque... Aqui em São Paulo. Porque o... Eu... Eu conheci mesmo o seu trampo, o trampo do Canhoto e o trampo do Cadu nesse set. Nesse parceiro. set, né? Eu também, mano. Foda. Que eu falei assim, mano, caralho, que set bom. eu fiquei ouvindo ele fim de ano inteiro. É, tipo, bem separa... no finalzinho do ano, Foi né? bem no finalzinho do ano. E aí eu falei, carai, mano, esse bagulho... E aí foi... E olha eu... é que bagulho louco, cuzão. Essa música aí no YouTube é brincada, tá? O clipe dela. Sério? Oxe, tenta entrar aí sem login. Você não consegue entrar. É, deu censura, Nossa, mano. Nossa, isso foda, Mano, mulher. Pensa, um dia, um milhão, bufo. Mas já ficou como? Meu primeiro um milhão em um dia, irmão. Nossa, ela, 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 ela tem pouca view, por tanto que Mas aí você vai no Spotify. Aí tem outros tem canais, entendeu? 8 milhão. É pouco, irmão. Porque ela foi restringiu, entendeu? Só Entendi. quem tem bagulho mesmo que consegue entrar. Aquilo ali, mano, ali eu falei, ah, não, mano. No Spotify tem 20. Tá Nossa, ligado? Nossa, é demais. Ali, aquilo ali eu falei, ah, não, mano. Aí tá tirando com a minha cara mesmo, essa porra aí. Mas mesmo assim o bagulho andou. Graças a Deus, é uma das músicas no meu baile que o pessoal ainda canta muito, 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 tá ligado? Do Gordinho também, sou grato aí a todos os participantes, DJ Vitor também, Deus abençoe vocês aí, vamos lá. próxima. Essa música abriu portas <laughs> abriu pra você, portas. Pode aqui par. em São Paulo. Aqui falou. em São Paulo, porque como eu sou moleque do interior, o pessoal já pensa o que? Roça, roça, mas não é assim, pai. Lá em São José dos Campos tem várias paradas mil graus, é uma cidade grande, que não, não. e outras, É que é interior, sim, mas Embraer, é uma área... Ita, oh, tem várias paradas lá que é bagulho louco, lá, pai, GM, é, Johnson, né? Johnson tem você... vários bagulho grande lá, tá A legal? gente tem uma parada na cabeça que fala interior, todo mundo Já acha que interior que, é, é mato, sei embora. lá, é um bagulho ruim. Não, não quando, de você butina. É quando você é... fala que é do Pará... É, a galera acha que no caso, o caso de jacaré é pra almoçar. Pará é onde mesmo? No, no norte. norte, lá ah. em cima do, do nosso país, Brasil. <laughs> Não, mas é aqui que a gente tá falando? Que, que abriu mais as portas é. para ele, começou a fazer é, mais barulho bar. é Teve um outro trampo logo na sequência desse que você tá. Porque, mano, você veio acertando muita coisa. Eu queria saber uhum. a sequência de cada coisa. Puta, mano, a sequência. Depois da tchau obrigado, depois da tchau obrigado, um projeto que poucou em seguida, foi a jacaré no peito, que eu me, que eu me recordo, tá ligado? Ah, jacaré no peito. Eu vim com uma música chamada Meia-Noite também, que vem forte até hoje no baile, é uma música boa. É tipo um estilo meio trap, meio. Sei lá como é que é. Mas eu, nessa época, eu queria que pra você, como você começou, tipo assim, você começou a ser conhecido pelos outros MC também. Sim. De tipo, uma amizade para Isso aí foi te ajudando também? Dos caras chamar pra projeto, chamar pra música, ou tipo, ou só de você estar tá no meio e ver como é que vai... uhum. é, tava funcionando as paradas? Mano, aquilo ali foi um, um combustível. Muito forte pra mim, tá ligado? Porque o reconhecimento é melhor que dinheiro pra mim, tá ligado? Porque se você tem reconhecimento e tal, consequentemente você faz o dinheiro, tá ligado? E aquilo foi muito da hora. Só, que os moleques aqui de SP, os caras, o Rian, o Rian, o IG, os caras, os caras, ele. Acho que, eu, acho que eu vou estar tá falando certo, é, monopolizou existe essa palavra Sim, é, tipo existe. ele é só uma tipo tem dica que você dizer. É, tipo ele é só eles dominar o bagulho dominar o bagulho em cima de projetos você não tava vendo mais as pessoas soltando música solo então vim eu falei mano vou trampar música solo mano que é tipo eu tava me sentindo melhor fazendo música solo sem pressão na minha brisa tá ligado e, e comecei... e também a, o público tinha que te conhecer também uh -huh. né não só nos projetos aí eu comecei a fazer bastante música solo mano e o bagulho começou a andar começou a andar muito, muito mesmo, tá ligado? E ali, aquilo, ele foi também abrindo bastante portas para mim, tá ligado? Porque um bagulho que tava pack em São Paulo, era os projetos. Então, ver um moleque com, com as músicas solo é da hora, entendeu? É diferente. É diferente. Tá e ele falou isso ontem, né, mano? Ele falou, mano, a gente deu uma bugada nesse, nesse, nesse tempo de pandemia aí, que a gente só lançou sete, estourou tudo. Mas agora também a galera só quer ver isso, e a gente tem que... Desbugar, distorcer isso. Distorcer. Né? Porque senão é foda, né? Então, então tá foi certo. uma visão que você teve ali sozinho. Falou, mano, vou trampar eu, minhas músicas aqui, uhum. pá. Teve algum DJ que você bateu sintonia? Tipo, que passa... É, louco. Quando eu tô junto com esse cara mano, que esquece. DJ Cotinho. No papo, é o melhor DJ do mundo. Mano, me fala do Cotinho. Cotim tem 13 ele... anos. É, então. Cotin cara, tem 13, não 13 anos. Não dá pra acreditar, viado. Cotinho oh. tem 13 anos. Oh. No, oh, quando eu vi o clipe, a primeira vez... Acho que ele é o produtor mais novo que colocou eu uma música assim, no Top Eu falei assim, mano, é irmãozinho do Rian, isso aí, mano. É, eu hum. brisei na música, eu, eu, eu brisei, eu peguei e falei assim, aí, bololô tô com, com seu filho aqui, hein. Mano, é, muito co... molequinho, vou ligar, ele, vou ligar pra ele, vou ligar para ele, peraí. <laughs> eu vou ligar é, pra ele. O Gordinho é zica, pai. Gordinho merece muito reconhecimento, é irmão. Aí, muito mano. bom, irmão. Né, é muito mano? trabalhador, irmão. Porque eu fico, eu fico feliz pelas conquistas dele, por o que ele tá vivendo e tal. Só que eu também fico um pouco triste com ele e com o Gabi, porque eles perdem bastante a infância deles, tá ligado, Cusão? É. Porque, querendo ou não. É a verdade, irmão. É a verdade. Entendeu? Os moleques se dedicam muito no trampo. Da hora legal. Ixi, tá metendo a mala, ô Coutinho? <laughs> <laughs> deve estar tá na revolta você nem sabe. Aí, Aí. Então acaba perdendo um pouco da infância é, tipo, deles. Porém, anos, porém os menores tá vivendo o sonho de qualquer menor, né, pai? Qualquer menor. Mas Qual... eu acho que é só saber dosar também, é... Parte, porque é, é importante pra caralho que você tá falando, tá ligado? O, o que não pode entrar é na brisa obsessiva, igual era. Puta a gente falou disso hoje. Tipo, a gente tava vendo. Mano, aí fica chapando aí o Nós tava vendo um vídeo do Michael Jackson, ele se apresentando, né? Caralho, olha que maluco fazia. Aí eu falei, mano, e desde quando ela era criança. Só é. que uma cobrança absurda o cara não era feliz, tá ligado? É, Só que eu que... vejo que os moleques, mano, é, é totalmente é feliz, diferente. É, feliz, é, tá pra caralho. Faz o que quer. Faz o que ama. Ah, mano. entendeu? E, mano, é muito foda. Na hora que eu não. Eu conheci o Cotinho, acho que nesse trampo. Uhum. Eu tipo o rosto dele, tá ligado? Eu falei, mano. É tem... Não, tem é três, isso, três pessoas. É. O Rian, o pai e uma criança. Quem que é essa criança irmão? que tá mostrando <laughs> <uma cena> assim? <laughs> mano? Ó, minhas músicas que mais estourou: Festa de Vagabundo, Bagulho Louco, Casei Caputaria. Uh, qual mais que ele fez? Magnata, que é a é, é Love U. Mano, todas foi ele. Então, tem, tem noção... Conheceu, qual, eu, de onde você conheceu ele? De onde apareceu? Da, da Love Funk mesmo, ele ligando aqui. E aí, gordinho? Tá, ligado, ligado. tá bom, mali, hein? Tá bom, aí, <laughs> ó. Suave? Mitigão, viado. Mitigão, a junção dos dois. É isso? <laughs> Manda os beats aí, gordinho. É que beat, pai, tem beat com nós não, entendeu, né? Nem trabalho, pai. Nem trabalho. louco mal bem aqui que você trabalha pra caralho. Se dá uma desce, corante. Que da hora. Tamo falando de você, moleque. Pensei, pode ir hein? Oi? Tem que vir. Sem cópias, tá? Sem cópias. Só vocês. É original. Ah, é. Tem que ver se sua mãe vai deixar, moleque. Tem que ver se a mãe vai deixar. Muito louco, né, mano? Mas tá bom. Te amo, tá? Falei mó bem de você aqui, entendeu, irmão? Quando você vem aqui, fala bem de mim também. Ah, Olha <laughs> lá! Ah, vai, te vai, tem te que ir. Não vai pedir pra, ir. pra tua mãe, né, filho? <laughs> Tchau, linda, com Deus. Olha, ó, tá, no estúdio, ó. tá... tá, tá no estúdio. Ele tá trampando. Tá trampando. Ele é zica. Muito Primeira louco. Beleza, Cotinho, fica com Deus, irmão. Tchau. O que é muito louco, esse bagulho que eu brinquei, mas ontem o Daniel falando que, tipo assim. Eu liguei pra mãe dele pra falar assim. Ó. Ele precisa fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui. É muito louco, né, mano? E tipo assim, o que é mais da hora ainda é a família do lado, que nem, né, ó. O pai do Gabi tá aí, tá ligado? Presente, sempre. E é isso que é muito louco, porque, tipo, mano, é importante, mano. É muito importante. Quando você tá viu ele, tipo. Como que foi a primeira, o coaching? primeiro contato? É, que você ele é ele pra pra ah, Fala, no papo, o no, papo, né, no Antigamente o Coutinho era muito chato, viado. Por quê? Nossa, pensa aqueles menor atentados. Tá vendo que esses cabos aqui, ó? <laughs> uh -huh. Ele já ter tirado tudo, já tem quebrado isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? <laughs> Viado, o papo, o moleque é tentado, cuzão. Agora a gente foi passando, ele tá crescendo, né? Vai passando as visão pra ele e tal. Só que ele sempre foi muito cabuloso, viado. Você via ele assim, ele tu tu tu, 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 tá pronto. Tá o beat aí. Ah, que viado, isso? Viado. Viado, é, ó, ele e o Gabi não dá, mano. Tá louco. São, o cara joga sujo, mano. São ETzinhos, né, tá mano? tá de hack. Mas, ó, mas, tipo assim, quando a primeira vez você foi for produzir com ele e te falaram assim, mano, que vai te produzir é um moleque de 12, 12 anos, 13. Assim. <laughs> Sendo estranhão, sou Deixa é, eu ver. Tipo qual que é a se, filha. eu não estranhei porque quando eu era menor, Parecia até que era um pouco até mais desenrolado pra essas paradas, tá ligado? Eu gostava bagulho de computação também. Eu mexia com os bagulhos de design, tá ligado? Edição de vídeo. Até pra Dani Russo uma vez, muito nas antigas, muito nas antigas, eu fiz uma introdução pra ela. Sério. Olha que bagulho louco, mano? Olha que bagulho louco. Na época lá, que Não tinha aqueles canal de FPS, de Minecraft, esses bagulhos. Dumb step. É, pai, eu fazia tudo essas paradas aí. No After Effects, né? Mas 4D, o pai desenrolava. Só que aí foi, foi crescendo. Perde a prática. É, mano, foi mudando a, a brisa. Tal. Só que o Cotinho não. O Cotinho ele já, né? Toca é, piano, aqueles teclados lá, guitarra, violão, culeleu. O menor é ET, é, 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 cara. Caralho, mano. O menor é ET, o menor é ETR. Então de cara vocês. Cê, ele, qual foi a primeira vez que vocês sentaram, produziram uma parada juntos? primeira junto? vez que nós fizemos uma música, eu acho que foi com, com o Vitinho o Avassalador, tá ligado? Aquele sou foda, a cama tá ligado? Foi que esse mano aí, aí foi é, sou da 2. Tem até no YouTube, tá ligado? Foi a primeira vez, tá ligado? O Coutinho tava aprendendo ainda também, mas já era avançadão, fez super rápido. E a gente foi fazendo, fazendo, fazendo. Até que, mas daí eu comecei a colar mais com o Odila, tá ligado? O Odila, monstro, monstro, monstro. Aquele lá também é zica. Comecei a colar muito com o Odila. E depois que eu voltei a... Fui entendendo mais o game, fui fazendo mais projetos, tá ligado? Fui vendo como cada um escrevia. E fui vendo como era na prática mesmo, tá ligado? Aí voltei a colar mais com o Cotinho. E comecei a fazer uma par com o Cotinho. Falei, três horas da manhã ligar pro o Cotin vamos fazer a música. bambu não importa o horário, o Cotin também é fominha de música. Aí, pá, comecei a fazer umas músicas pesadas com o Cotinho. Comecei a soltar, mano. Comecei a soltar, o bagulho começou a andar. A música Bagulho Louco, eu não gostava dela. Eu não gostava dela. Foi música de free. O GH. O GH, meu parceiro, ele tava catando uma mina, tá ligado, cuzão? <laughs> ele e a Mina tava no maior love, tá ligado? Mó love, mas mas... namorando? Não, não namorando, mas tipo assim. Até <laughs> gritou, namorando não! Tipo assim, ele tava, ele tava ficando com a mina, tá ligado? Tava parceiro? aquele romancezinho. É, mas tipo metendo louco, tá ligado? Falei, aí, ela tinha logo uma zira. Vou fazer uma música pra vocês tirarem uma brisa hoje, entendeu? Minha é mó como. <laughs> que, que amigo legal! O, o GH chegou e mano, vou levar a mina do Azira no cinema. Calma aí que eu vou fazer uma música pra você ouvir no Azira dela. Aí eu comecei a, a brisar, porque o bagulho tava louco. Eles mó neuróticos, doidos do caralho. Uma hora brigava, outra hora se amava. Fiz logo, olhando eles assim, tá ligado? Tipo, tirando uma brisa neles. E soltei só no, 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 no Spotify, o gordinho que escolheu ainda o nome, o, o Cotinho, tá ligado? Nossa, ele soltou, já falei uma par pra ele. Falei, ô oh, tá viajando, parça? Você ficar... queria outro nome? Eu, eu queria outro nome, eu queria tirar uma parte da música que estourou, a parte que mais mano, estourou, mano, que, doido mano, que isso, bagulho né, loucura. Eu falei, ô oh, viado, você tá moscando, parça, soltando o um bagulho sem minha permissão, ô oh, viado, você tá viajando, irmão. Falando assim pra ele, passando. Daqui a pouco, começou o trend, as trendzinhas começaram a pocar, aquela virgínia ela já fez também, eu falei, puta, agora o bagulho ficou louco. <laughs> Assim, ainda bem que você colocou, mano. Aí agradecer ele do fundo. <laughs> isso é foda, mano. Quando o produtor tem essa visão de tipo. Um mim, quantas vezes é, cantores vêm aqui e falam que ah, eu não gostava daquela tal música, mas o produtor tá o meu amigo tem falou que confiar, confia confia. Porque gosto... às vezes é legal isso, ter uns parceiros que falam, mano, é boa, caralho. Às vezes você não tem essa visão que é você. Mas a pessoa que produziu uhum. que tá do lado fala, mano, vai, caralho. Tipo. O da hora do Cotinhozão, que ele me escutar muito. Tá ligado o, o assovio lá da, da Casa de Caputaria no final? Uhum. É meu, tá ligado, cuzão? Então, tipo, ele não fica com receio. Não, faz isso não, velho. Porque tem uns DJ que é foda, cuzão. Você tipo... que quis esse assoviozinho, é. né? Do é... nada. Você falou e assim. ele brisou e falou: Não, isso não, é, vou Nossa, colocar. muito foda. Várias músicas eu, eu coloco o assovio, tá ligado? Que é a sua uma... característica. É, tá ligado? É uma brisa minha, que eu gosto. Então eu gosto do Cotim porque ele escuta muito. Irmão, não, troca aquele bagulho ali, só que nós deixa ele trampar também. E é molequinho, cabeça Entendeu? aberta, irmão, pra Entendeu? tudo. Tá tudo muito novo, Não, o né? dele me inspira muito, me inspira muito. Eu escuto o bagulho, já falo, Pô, Já fui muita sessão de funk, o caralho. Nós sabe que é daquele jeito. A sessão com o é o quê? Balas finas. E... <laughs> é, mano, é muito novo, mano. Leva um cheetos pro moleque. <laughs> Pipoca. Eu vou comprar um McDonald's pra ele que ele fica feliz, gordinho. Mano, é muito louco, porque é 13 anos, caralho. Os moleques tá muito. Parece que tá muito, ficando, avançado, muito né? avançado, muito avançado muito mais novo irmão, agora. Irmão, se você parar pra pensar, a música brasileira, o funk, o trap. Tornando, tá pegando uma proporção imensa, irmão. Imensa. Tá. Eu nunca pensei que eu ia bater 40 milhões de uma música em um mês 45 milhões. Agora já tá com dois meses chegando em 60 por aí, A tá música ligado? mais ouvida, irmão, do Brasil. Do Brasil é um funk. Tá ligado? Um é aqui nós ah, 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 tipo agora não é nem questão de, de querer pagar de pau alguma coisa. Mas tem que roncar. Mas acho que tem que tem que tem que tem que roncar, mano. Tem que roncar, tem que roncar, que roncar também, roncar. irmão, porque é, tipo, roncar, né? tá doido. Só você sabe o que você passou, entendeu? tá ligado? O Rian também é uma fita, o Coutinho também. E, e outra, e o todo mundo, mano, nós que não, nem faz música, pá. Mas tem que ficar feliz, tá ligado? Lógico, mano. É mais um mano vencendo, Porque mano. normalmente o que, que a gente vê no top 1? O bagulho de sertanejo, o brega. O pop. Porque hein? se coloca muito dinheiro. Tem muito dinheiro envolvido, irmão. Ô irmão, os caras. Vai dar que que... numa playlist. O Gustavo caralho. Leão soltar uma música, ele gastou quanto? Mano? Ah, ele investe, né, pai? Ele ganha um milhão, ele investe meio milhão. Fatos. Fato. Irmão, nós tava conversando. E nós não com... investiu. Não, investiu no, no clipe. clipe. Mas tipo, mano, Não, é o que é. Nós, que é, que é, clipe, é, hein, mano? é nossa. É o Tony, né, pai? Tony é monstro, pai. Que Tony clipe, é monstro. Que mano, a gente é, escreve, é um bagulho, é uma brisa nossa, é uma realidade nossa, é uma parada nossa. Que foi. A gente que escreveu, sem tirar quem é intérprete, tá ligado? Nós né? você conhece, e é foda também. Mas, tipo, é 100% nosso, tá ligado, cuzão, Então, tipo. É um sonho, realizando. O, o Rian e o Daniel contou um pouco da brisa dessa música. Eu queria ver o, do seu lado, né? <laughs> Ontem a gente falou, mano, queria ver a história do lado dele. Quase contou deu as ruim. As branquelas, contou sei lá mano, o quê. foi foda. Como que foi essa fita do seu lado, mano, pra essa música ser feita? Vamos lá, desde o começo então. Uhum. Eu tava na minha casa, o tava lá no estúdio e o Daniel tava com o Rian. Liguei pro, pro, pro Rian, falei, vamos fazer uma parada, pá, fazer uma música, pá. Ele demorou, tô fechadão. Vai ter que fazer uma de vagabundo, gordinho. Naquele jeito, de vagabundo, mano. De cachorrão, pai. Você é louco? O, o, pessoal tá olha pra, o pessoal olha pra você aí, ó. Vai esperar o quê? Lá o vizinho? Ah, pai, pelo amor de Deus. Já com... <laughs> já, não, demorou. Chama o Cotinho. Já chamei o Cotinho. Liguei pro Cotinho. Cotinho já veio de história triste, cuzão. <laughs> ah, não, irmão. Não vai dar. Eu tô com sessão marcada aqui com tal, tal, mano, que não sei o quê. Falei, ah, não, viado. Tá louco? O Daniel foi zica. Já olhou pra ele, pegou e falou assim... Chamou... Eu falei... Chama sua mãe aí, vai, a sua mãe. Chama sua mãe. Tá louco, viado? Chama sua mãe. A mãe dele gostou. O Daniel já começou a falar... Ô, Cotinho... Mesmo assim, ele tinha batido o pé. Falou que não ia. O Daniel pegou e falou assim... Cotinho... Você tá louco, irmão? Você, você <laughs> tá vendo... As duas figuras aqui que você tá. O tamanho da música que você cê, vai. Você tá louco? Pode ser a música da sua vida, irmão. Ah, vai se fuder. Você é muito louco, né, mano? Tá ligado? Olha que bagulho louco, parça Aí o Coutinho pá. Aí a, pegou, bagulho, né, aí a tia pegou pegou falou assim: É, não, tá bom, pai. Fica em paz. Vou desmarcar aqui. Vai lá, Coutinho. Imagina se ele não fosse, cuzão. Eu não ia ter essa música, irmão. Aí, pum, da hora legal. Liguei pro Rian falei, falei: Vou buscar o Coutinho. Eu indo com o Coutinho lá pra casa do Rian. E, irmão. Ai, ah, irmão, eu, onde você tá, irmão? Não, eu vim buscar umas bebês aqui, que não sei o que. <laughs> eu falei, ô oh, louco, viado, tá moscando. Tô chegando parça. na sua casa. É, tô chegando na sua casa, pá. Eu falei assim: irmão, a chave tá em tal, tal lugar. Já ah, te mano. deixei, vou te deixar liberado aqui. Você entra lá, monta o estúdio, faz a música, eu só vou chegar pra essa voz. Soltou no meu peito, louco. Olha que vagabundo. Falei, que então maluco, tá mano. bom, tá bom, isso mesmo. Vai ser a música da nossa vida. Cheguei lá, parça. Eu continuei com o beat, de vagabundo. Pô. Já era esse beat? É, era esse beat. Ele já, pum, já montou lá na hora lá. Eu lembro se ele montou na hora ou se tava pronto, mas eu acho queria que queria muito. Na hora. Mano, eu preciso trocar ideia com esse moleque, eu queria saber ele é avançado. Muito... A brisa desse beat, porque tem uns bagulho, uns barulhinhos. vou dar onde ele caçou essas é paradas, tá ligado? Mano, já comecei a canetar, canetar, canetar. Peguei uma, uns pedaços de umas partes, tipo, de uma letra antiga minha, tá ligado? Vou montando. Bum, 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 bum. Foi se formando. Na hora, aí era eu que falava, por isso que ela se abre, me chama Michan. Tá ligado? Era eu que falava o amor, tá ligado? Uhum. Aí eu fiquei pensando. Eu falei, o que o Rinha tá vindo com duas minas aí, não tá? Vou pegar uma das minas. Vou mandar elas falar amor nessa parte aqui, ó. Vai ser o tchan da música. bom já vim com o refrão forte. Desde o começo roncando, roncando A ideia era casar com putaria, os caralho. É, a ideia era essa, tipo... Irmão, pra montar uma música, você pode vir com planejamento, tá ligado? Mas o natural sai melhor, tá ligado? Essa música, como você pode ver, foi inteira... Uh, Improvisada, se você brisar, tá ligado? Foi tipo, o Rian não tava na casa dele, o Coutinho ia. Você tá... poderia muito bem falar, ah, mano, não ah, vai deixa dar quieto, certo. É, deixa deixa, quieto. Não, isso não é semana que vem na é... marca, tá ligado? Chegamos lá, desenrolamos tudo. só Na hora que o gordinho chegou, eu falei, aí, se liga nessa música ah, que você que che... eu fiz. Aí você já tava. Já mostrei pra ele. Já ali eu já tava muito feliz. Já tava já, com o beat, o começo eu da Tava música... tudo, a minha parte Nossa. inteira, pai. Era só o Rian passar a voz. Aí o, o Rian pegou, foi. Olhou o bagulho, caralho. Aí ele <laughs> olhou assim pra mim com uma cara. Vou ter que amassar, irmão. Ele falou isso, falou, falei, mano. O, o vai pai amassar. amassou. Ele, cara. Falou. Ele, falou. ele falou, eu falei, você vai, irmão. Você vai, tio. Aí, aí, Rian, leva a mão, não, Deixa eu chamar aquela menina ali pra passar a voz numa parada ali. Não demorou. Aí não vê, costa aqui. Prazer, pá. Que não sei o que da hora. Aí tem como você passar a voz numa parada ali, mano. Ela, ai, eu não sei fazer isso, não. Não sei fazer isso, não. Falei, vai saber. <risos> <risos> Quero ver que você não vai saber, tio. Aí ela ficou tentando, tentando até que saiu o apura. Ela logo blá, má. É, um, mais profundo impossível. possível. <laughs> Caralho, mano. Que foda, mano. Aí o Rian já tava com as loironas. Já brisou em falar das Frozen. Só que ele, ele tinha postado no um Store falando do bagulho da Rancadil Ele uh -huh. já tava com aquilo na cabeça, só que ele não tava conseguindo encaixar. Aí. A gente ali do lado também, tá ligado? Deu, deu uma atenção, tá ligado? Mas o gordinho fez a parte dele inteira, tá ligado? Kuzan? É dele também, a, a letra, tudo. À, às vezes a gente fala um bagulho mesmo, como é na é minha vida. tá na sessão, é. ajuda, não, né? Não, gordinho, irmão? põe pique um bagulho ali. Ou até na minha parte mesmo, tá ligado? Não, ou não fala isso, fala outra palavra. É, mano, normal, fica mais mano. chave, tá ligado? Um bagulho normal. Aí. Mano, na hora que ele terminou a parte dele, eu olhei e falei pra ele, você roncou, cozão, você roncou. E na hora que ele dá tá acelerada no, no flow dele? Tá cando uma chanelera abusada, começou a cantar todo fogo uh, bombom. Essa é. Ah, o... ah você fuder. Tá, beleza, aí aí, aí, aí aí ele passou a voz, a mina passou a voz, a música ficou pronta nesse dia? Mesma hora, curtinho, eu o que, que na mesma hora. O que, que, que o que, quando... Sabe o que ele falou? Ah, é. isso ele olhou pra saber. mim assim, irmão, ele botava a mão assim, irmão, eu tô sentindo a mesma coisa do vergonha. Pra... Não, dos do... que curtia a vida, irmão. Que não sei o que, ele passava a mão. Viado, cê não... viado, você não, tô... não sabe o que, que nós fez, viado. Pá. Olha isso que nós fez. Cuzão. Ele Cara, falou assim, que já foda. tava muito. Ele falou que você tinha falado pra ele que, tipo, queria muito uma música de 50 milhão, né, pá? Ele é falou isso aí, ó. Toma, sua primeira. Não, é, é o meu maior sonho, cuzão, até hoje, tá ligado? Não é carrão, não é casona, tá ligado? Bens materiais vem com o trampo, tá ligado? Vem conforme o. Quando você trampa ali. O meu maior sonho, meu maior sonho mesmo, tá ligado? É uma música de 100 milhões. É, o, é um bagulho que é um tipo, muito, muito, Se muito, muito. Se não for muito. essa, já, já, irmão. É, eu acho, eu acho que Já que tá é. com 60 a, milhões, é essa, É essa sim. Então, que, que da hora, né, mano? A música é uma parada muito de energia também. Muito né? de energia, cuzão. Que... Acabou a música, vocês falaram, mano. Mas vocês imaginavam que ia fazer sucesso pra caralho? Como que tava assim? Ah, né? a gente pensou que ia bater bastante, mas o bagulho surpreendeu, né, pai? Você é louco, um mês o bagulho. Pra, daqui a pouco o top 1. O gordinho nunca pegou top 1, tava trocando ideia com ele. Ele falou, irmão, lá no sítio dele, irmão, eu nunca peguei top 1, pai. Nunca peguei top 1, entendeu, pai? E você tá junto comigo, pai? Eu falei, viado. Imagina aí, você acreditou é. em mim, lá no começo eu com as mãos preta, sujo de mecânico, você me viu, você postou, você acreditou, mas encostou pra perto, fez o bagulho acontecer hoje com o moleque que você acreditou, profetizou o bagulho que você acreditou, tá batendo uma música. Top 1 Brasil com você, mano. Esquece. Tá ligado? É mano, esse, é, esse bagulho é, é muito forte, né, mano? Muito, muito louco. E outra coisa que eu queria falar também, sobre o clipe, mano. Como ah, que foi a brisa desse clipe? Ah, clipe esse clipe eu, é bem diferenciado, mulher, mano. E esse muito clipe, louco. vai vendo, esse clipe, o Gordinho quer puxar, tá ligado, cuzão? O Gordinho esperto, né? Já, já queria puxar o bagulho, né, pô? O rato já vem na minha orelha. Nossa, você tá louco? Não, que não sei o quê. Vai soltar, vai soltar na love, vai soltar na love. Falei, puta, e agora, mano? Fui, troquei ideia com o Rian, pra o Rian, entendeu? Graças a Deus. <laughs> entendeu? Eu falei, não, vamos soltar na Love. Daqui a pouco o velho já. Como? Já começou a fuzilar o Tony. Pegou. É o Tony que grava, tá ligado? Ah. Vai, mano, nós é precisamos do bagulho que não sei o que fazer. Tu a cena dos clipes? Tudo, tudo. Nós é precisamos do bagulho pra essa semana. Aí o... o Tony, eu lembro que ele até ligou pro Ricardo, tá ligado? Falando, mano. Eu tô tomando tiro na guerra Que sem colete, tipo, ah, que não sei o quê. Eu preciso que vocês me ajudem também e tal. Aí nós realizou o clipe, eu falei, mano, eu quero muita mulher, mano. Eu quero muita mulher, entendeu? Sempre bem acompanhado, porque tá ligado, é a cota. Nosso jeitão. E, e de homem vai ter só eu, o Rian e o Cotinho. E boa! <laughs> Não precisa mais ah, de nada, né? Tá ligado. <laughs> é a ah, música mas... brasileira, pai. Mano, eu, chegaram... a, gente, a gente pagou um pau pra esse clipe. Lembra quando saiu? Eu falei, mítico, olha esse clipe, mano. Vocês no helicóptero, cantando Nossa. na frente dele. Do... Nossa! Que Parce... Foi, ó, ó. Muito rápido assim que nós gravamos. Muito, muito, muito. Pagar um pau pra quem editou esse clipe, porque na hora que você canta. E a música bate, que você dá uma pesada na, na câmera assim e troca. Muito louco. Eu Fora. chapo nesses bagulho, tá ligado? O bagulho né? de, de, de vídeo assim. E aí, nossa. Aí eu falei, Mítica, o me falou, mano. Aí eu contei pra ele que ele não pá Eu falei, mano, esse moleque aí, ó, tem 13 anos, produziu a música. Ele falou, mentira, só tem essa idade. Ele falou, é, pode ver, na, na, nos take com as mulheres. Ele não tá, é criança, velho. Louco, né, mano? Nossa, mas, mó sonho, mó sonho, entendeu, mano? Só tenho a agradecer mesmo que o bagulho é louco. Acontece um ano de carreira. Eu não esperava tudo isso assim. Nada, eu a música foi lançada há quanto tempo, mano. Pouquíssimo <laughs> música, tempo, música mano. É Caralho, é verdade, porra. É um ano, porra. Você já tá com a música número um no bagulho, mano. E como que tá sua cabeça agora? Você tá com a pressão, mano, de, de ter que fazer outro hit? Ou como que tá isso na sua Irmão, cabeça? É, graças a Deus. Eu tô com, com um repertório pesado, até meu show tá, tá bonito, tá ligado? Nossa viado, não? Caralho, <laughs> eu vi um. Não sei se você postou, mas, mano. Muito lindo, pai. Né? Muita gente, Mar todo de mundo gente. de flash. Mano, tá muito é, foda. É uma honra pra mim, né? Tá lá no palco lá. Já curti muito o baile, tá ligado? Já, já tirei muita brisa vendo os caras cantar e hoje ser uma das atrações principais nos bailes, assim. É realizado, né, pai? Aí tá ligado, cuzão. É isso. <laughs> então, mas tá uma cobrancinha na sua cabeça, não dos outros, de você, tipo, porque eu imagino que pro um artista chegar no topo é tipo, caralho. Mano, e agora, o que, que eu faço? E agora, caralho, o que, que eu faço pra me manter? Como que tá isso hoje em você, mano? Porque você tem um ano de carreira, caralho. Você uhum. é novo, já tá fazendo isso. Tipo, graças a Deus tô com, como eu disse, com o repertório pesado, já tenho umas músicas emplacadas, tipo, bagulho louco é uma música que vem muito forte no meu, no meu baile. É, a festa de vagabundo também é forte, a Doce Veneno que eu soltei logo em seguida também é forte. caso case é o carro-chefe, então tem jacaré no peito, tem a. A tchau, obrigado, Nossa. tem Charme. Você tem muita música pronta? Então. Aqui pra soltar? Se não tiver registrado, pode. É aqui, ó, vou. Eu entrei até aqui, ó, no, na conversa pra mostrar, tá ligado? Mostre. Ó, deixa eu botar no modo avião aqui que tem Deus e o mundo me ligando aqui. Mano. <laughs> Mas não que sabe, mano? O que, o que vai aparecer de gente também pra colaborar, fazer um som. Nossa, agora, irmão, aproveita esse momento. Aproveita, pra, Acima mano. de tudo mesmo. Tipo assim, ó. falar um bagulho muito foda aqui pra vocês também. Ó, ano retrasado, teve uma... Todo ano tem, tá ligado? É o Spotify Radar. Que é uma, é uma parada que, que a própria Spotify seleciona os artistas... para colocar em evidência. Um, um pra expandir mais o trampo deles. Ano retrasado, a Drica apareceu na Times Square. Times Square Isso. O, o L7... Também foi selecionado, mandou uma música lá pesada também. E esse ano, graças a Deus, fui eu, tá ligado? Eles me chamaram, eu conheci a Spotify, meu, o lugar onde é que é o Spotify, tá ligado? Nossa. O One RPM, tá ligado? Caralho. E eles me falaram, já até apareceu. Hoje mesmo apareceu o meu rosto lá no metrô, tá ligado? De São Paulo. É? Brisa, cuzão. Na, Lá fala... na luz? Eu não sei, não. O Eric, um parceiro meu que me mandou. aí ah, Acho... eu vi suas histórias. Esses é... tempos atrás tava o Vague. É, é, o Veig também foi selecionado. É, levaram também... ele pra Londres. É, pai. Olha que bagulho então, louco. É um bagulho cara. muito foda, tá ligado? Aí eles me pediram uma música pra, pra, pra soltar, tá ligado? Pra trampar em cima dela, que tem que ficar três meses no Spotify, não pode fazer clipe. É três meses no Spotify, entendeu? Aí depois só você pode trabalhar é. em outro lugar. Entendi. E eu selecionei essa daqui, eu vou mostrar. Pode mostrar. Uma pequena parte, tá ligado? Qual que é o nome? Não tem. Não um ambiente deve ter, não. agradável. <laughs> cotinho e tem uma brisa diferente. Esses beats aí, mano. São os caras foda, o ambiente fica agradável. Tem que ter no mínimo cinco gatos e ela sabe que, igual a nós, ela não acha inexplicável. É o piso da nossa humildade inabalável. É o é é hereditar. Então, hoje, sei dar valor às coisas simples da vida. Sem assim que o ego cause a ingresia na subida também. sei que a fama e o dinheiro Corrompem a família. E sangue de maloqueiro pingou na mão dos polícia. Mas hoje é de a volta, volta por, por cima. Quem tirou de otário se calou com nós na mídia. Hoje, paga um pau, fala que. Que tô em 2030, caneta é o mouse, meu verso, bom Hiroshima. Tem que peneirar com quem você encosta. Na sua frente é de um jeito, muda totalmente nas suas costas. Quer conhecer realmente a índole de alguém? De dinheiro, fama e poder, e aí veremos quem é quem? Mas quem não pode a lá, é Nossa! Caralho, irmão. Assim, tá ligado? Mano, você é tem assim. um bagulho que você é muito como, autêntico, mano. Esse jeito é seu de rimar. E na balada. Esse Sim, bagulho. Inabalar. Também. É. Tá ligado? Essas é. paradinhas que você faz. Isso é muito chave, parça. É diferente, né? Tem uma outra aqui também, tá ligado? Mostra. E, que eu tô, eu tô apostando bastante nela. Lembra que você falou? Oh, tá de tá de ouro, não veio de prata. Eu vi que, eu que você soltou aí um Eu falei que essa, as né? prata tá limpando. É, a prata tá limpando, aí se liga. Aí eu vi numa uma brisa assim. こっち、こっちとね、こ Eu já mandei separar o soro que as pratas tá limpando. Hoje eu tava apresentável, hoje o baile tá, tá poucando. Meia noite avamo me busca, três horas, finalizamos. No palco joga calcinha por revelação do ano. Tem hum. apter que o melhor custei. a siliconada. Traz as gatas que eu tô ruim, taca nelas pau e água. Olha ah. é rei do futebol, igual eu sou rei da balada. É mamor, espera um instante, a ligação é da cunha. Tá favorável 20 leleco no bolso Eu sei bem com o que gasto E olha quem chegou É o cotinho de portar Me trouxe a sexo, só as ladies de bubu Aí ó o beat mudando Acordo com horas delas, sou na cama Não sei o Imagina nome no delas, mas eu sei que é tudo da Mas de luxo Quem sabe, sabe, me dá hidromassagem Mete o mete sacanagem, ela senta de mar Ah, speak escata na fica Pama reflete bajou a sua esperança Ele conta me trouxe lembrança tá de um passado antigo E seja o forco força onde de garoto fica maluco, nós tá tipo Silvio Santos jogando dinheiro ao vivo. Sabe tá do jeito Nossa. do maluco. Ah, Ô, Cotinho assim. é muito o Cotinho também, mano. <laughs> Olha os beats dele não inspira Caralho, ah, mano. O beat dele é parece monstro. que te leva pra uma viagem, mano. Um viagem bagulho pa. muito pá, né, mano? Cotinho, você é monstro. Tu é nosso monstro. Tu é nosso monstro, <laughs> pô. Boa satisfação. Tem várias, tá ligado? Mas você Tem... pensa em lançar álbum? Você pensa nos bagulho assim também? EP, um EPzinho, nós também tá trampando no DVD, tá ligado? É que, como o bagulho. Já vai lançar um ah, DVD, macha, <laughs> pai. Ô, tá doido, nós tem que, ir como? Trampar muito, pai. Aproveitar que posi... essa fase também, né? Uhum. Mano? Eu quero chegar um, um momento que eu quero fazer funk por hobby, pai. Tá ligado? Eu quero ficar. Sem essa pressão de. Sem essa pressão de pum. estabilizar. Tenho... tenho 12 famílias pra pá, tá Entendi. ligado? O bagulho. Sententa eu quero deixar todo mundo bem, mano. Na minha equipe, graças a Deus, todo mundo tá ficando bem. Ó, cola aqui, irmão, cola, vou chamar você também. Cola aqui, Bornal. Cola aqui, ó. Esse mano aí, ó, ele cola nos meus baile, tá ligado? Ele é o... o segunda voz, cuzão, no Papo eto. Meu irmãozão, bora. Sim, lado. caralho. Ele <laughs> canta pra caralho, canta pra caralho. Foi dele ó. que os caras falaram que ontem? Do quê? Foi você que eu mandei um vídeo ontem? Não, Não então foi outro segundo voz que jogou Aí vai vendo, cuzão. A do Daniel. Ó, pra você okay. ver que, que bagulho louco. Uhum. Graças a Deus, a minha equipe agora. É, é grande, tá ligado? Tem. Mano, tem muita família que nós tá bichando um fortão. Ele é um dos caras, fala aí, o bichão tá logo com uma áudio, cuzão. Tá, mano. Nós somos uma áudio. É isso, velho. É o. É. É o, o Eric, sangue. o Eric, lançou um carro também. Quem mais que O Gbil que é um outro produtor, já lançou um carro também. O Alemão tá ficando fortão, que é o motorista da van. O Horácio, meu DJ. Então, mano, Todo é, no é muito chave, é muito chave, Parça, é muito chave. Aqui não pode ir pra tipo, rolar as, as mesmas fitas, tá ligado? A gente fica muito feliz quando os... Os caras tá jogando <risos> FIFA. <risos> nossa, nossa, que, que susto. Que gol... <laughs> que susto eu falei, a gente fica coisa. muito feliz quando acontece os bagulhos com, com os moleques, tá ligado? O Alex lançou um carrinho. O Gabriel foi morar sozinho, lançou um pezinho. Uhum. O, o, o Alezinho vale, já tá vendo o carro pra comprar. Eu fico, nossa. Mano. E sabe o que, que é mais foda? É o funk, porra. Você ah, cara, é o funk. E, e parece que é, a vida, fica, né, fica né, até mano? mais foda do que se fosse pra nós, tá ligado? Sim. Porque você falou, mano. É porque, mano, tem que estar tá todo mundo motivado, tá ligado? Lançou a Audi. Mano, parça, pode falar que não, mas vai, vai fazer a segunda voz muito melhor agora. E, mano, ah. é, mano. Vai chegar papo, mais confortável. O, ó, o Rian, ele falou aquela vez lá, tá ligado? Que eu ia ser muito 0-1. Sim. E no papo reto, cada, é, cada um vai repassando, tá ligado? O Kevin falou do Rian, o Rian falou de mim e eu tô falando dele aqui, ó. Tá Aí sim, meu irmão. Caralho, que foda, mano. Jornal, anota esse nome, daquele anota. jeitão, caralho. TH do o 7, do Gabi. Homem. Caralho, é muito, muito foda isso, irmão. Sabe por quê? Porque às vezes a rapaziada não entende, né? Quantas vezes já questionaram eu e o mítico de tipo assim: ah, só leva MC, só leva fanqueiro, só leva moleque, os moleques do rap. Mas é isso mesmo. É por o nosso que é, mundo, é, mano. Sabe por quê? São as pessoas que são igua, iguais a nós, tá ligado? Nós não temos inveja de ninguém. Nós olhamos pros nossos parceiros e falamos assim: mano, você tem que ficar bilionário. E quando você vê outras pessoas, fala assim: não, eu quero que eu fique bilionário e que o mítico se uhum. foda, tá ligado? Então nós só queremos o progresso dos nossos, tá junto. Tem um proceder, né? Tem uma ideia para trocar. Você entendeu, é. mano? Então, Veio tipo... do pouco, então sabe dar valor, e, e quando é. Exatamente. Tá, a é, cada depois. centavo, mano. Então, tipo, quando é os MC, é as minas que cantam um rap, um funk, vem aqui, mano, fica até tranquilo. Porque fala, mano. Vai trocar de ideia de igual, tá ligado? Amanhã é MC Dani, tá ligado? Vai Toda. ser a mesma tá ideia. Eu falei com o Igão antes de, de começar. A gente <laughs> subindo aqui o elevador, eu falei assim, caralho, Igão, o pai vai... vai ser um papo da hora, certeza. Porque é nós Igual ontem foi o muito é, louco né? e amanhã vai ser. Porque, não sei, parece que a gente é do mesmo mundo, tá é, ligado? Sabe que... Que é a mesma fita, vamos dizer assim. Eu sempre então acompanhei vocês também, como eu disse. Os bonezinhos lá, você é louco, você é um carro, sua parede era cheia de boné. Você é um carro <laughs> com a sua vozinha também, sua vozinha viu? É, mesmo, é não, mano. É. Então, eu... Isso é muito foda porque você podia, irmão. Se hoje é top 1 no Spotify, tá estourado, uhum. graças a Deus, pá. Mas você podia estar tá aqui só falando de você, certo? Certo. Você fez uma questão de falar do Gabi, de falar do Cotinho, de chamar todos os seus parceiros que vêm com você, uhum. pá, Tá ligado? Isso faz diferença. Até pra nós mesmo, que tá só do outro lado. Que nós agora e assim: mano, esse é uma mulher que merece mesmo, mano. e que da Tomara hora. mesmo que o, que o mano que você falou agora vai ser 01, um, O Gabi todo mundo sabe, parça uhum. É só dar tempo ao tempo que isso não. É mesmo? <laughs> da hora. Tem mais, tem mais manos que você falaria aí? Nomes mano. que você bota fé que vai estourar? Que, que vai ter uma caminhada da hora? Menor Salim. Menor Salim lá de São José dos Campos. Guilherme SP. Filhão lá da quebrada, o VZS, esse moleque é afiado, hein? VZS. VZS. Esse moleque, é, a voz dele é foda, ele é um mano muito, muito batalhador, tá estourando umas músicas parecidas, até bem parecida com a minha história, tá ligado? Uns bagulho, uns proibidão, tudo batendo um milhão, tá ligado? O moleque é monstro também. Tem vários, se eu ficar aqui eu falo de vários, Tem tá vários, ligado? Né? eu vi um vídeo... Se eu esqueci de alguém, perdoa, tá, mano? Eu vi um vídeo seu, na China tá lá, lá na sua quebrada ainda... E aí você tá acho que, que tá sentado com os moleques assim. E, mano, você já tinha esse, esse seu estilo, né? É, meu jeitão. Sempre foi, você assim, <laughs> sempre cantou de, dessa maneira, né? Sim. Cara, que isso bom, é muito carinha, louco, pai. mano. De, antes de ser famoso, já tem a mesma personalidade. Porque né? a, às vezes as pessoas vão, vão se moldando, vai mudando. Uhum. Né? Mas eu acho que no mundo do funk da música, eu acho que justamente quem tem uma personalidade assim, diferenciada, é que se destaca, Sim. né, mano? Geralmente a gente vê quem tá fazendo sucesso e quer fazer igual. E aí, não é, é porque foda. a pessoa que tá fazendo sucesso é aquele sucesso. É aquilo, você não vai né? conseguir é ser igual é. aquilo lá, tá ligado? E, e se você tem música já pra lançar ou tá tipo, mano, essa música deixa ela aí ou já tá lançando outras ou vai lançar? Nossa, toda semana tem uma música nova minha. Vai sair essa semana. Oi, Carlos, vai sair quando a do vai ficar? Amanhã, né? É, aqui tá Amanhã, aí ó. Daquele jeito, vai ver família. Vai ficar, credo. Buga FK, MC Paiva, Lei da Atração. O FK Af... é muito bom, né, mano? Você é louco, é monstro. Cara. O FK é embaçado, não dá, né, mano. É emba... O FK é pique você, pique, pique Gabi. São pessoas que você Diferente. já escuta, você fala assim, mano. Foda. O FK, a primeira vez que eu vi ele, eu falei, caraca, quem é esse Fiado, desgraçado, afiado. mano? E tipo assim, querendo ou não, o FK também nós já trocou várias ideias, tá ligado? Querendo ou não, os caras... Ele falou pra mim, é, é, é muito foda pra mim também, porque no começo... Né, virei até um meme e tal, é. que não sei o que. E agora, mano, tá ligado? Tá Olha forte. meu som. Entendeu, mano? Olha ó, o peso que se tornou o nome vulgo FK. Sim. Tá Mas ó, ó, ele é monstro, mano. Eu lembro Você quando eu estou, no, estou Ele roucava com o olhos porque os brasileiros, nós daqui, nós não, não tinha essa visão que ele já tinha. Ô, oh, pai, o cara fala é fluente, irmão. Ô, oh, irmão. <laughs> fala ele... e canta, oh, oh, ele veio aqui. <laughs> Os é. outros acharam que ele tava zoando, mas ele tava cantando certinho, tava. cuzão. Quando eu rep... de um jeitão de punk maluquinho. Quando mano. eu repostei ele, o que eu achei muito louco, foi, eu falei assim, mano, ele tá cantando ele tá The cantando Box, na moral? Mas na palma. E tipo assim, fluei então. Uh -huh. flu... eu, falei... eu achei aquilo muito foda. E aí o que eu achei mais engraçado é que no final ele fala: Onde você tá? Que é a mesma frase que o Rod Rich fala, só que em inglês, né? Aí uhum. eu Mano, cara, é, ele, ele roncou muito. Esse moleque é muito bom. Muito. E aí eu... eu. É, foi o Kevin. O moço vai ficar. Kai Black foi. também vai sair uma com o Kai também. Pesada. Vai é ser um projeto agora eu. Que é o Vinho, o Rian, Paulinho também. Pesado. Raivuada do Tubarão 3. Quebradas 2. Giro dos Artistas 3. pesado. Irmão, eu queria saber como que é pra você. Porque pra mim foi muito foda, tá ligado? Como eu disse, eu só tenho um projetinho com o Kai. Eu tava o Gabo, o Cadu, o uh -huh. GP, o Dena. E o. É que você falou. No Den é muito bom. Tô até. Que uh, é Tomou, tomou <nomos> conta da música. O, na hora que eu vi o Kelvinho assim. Kelvinho não dá, pai. Eu falei, caralho, mano. Kelvinho no papo. Eu, não tive, eu, eu não tive coragem de falar para ele, eu mas eu olhei pra eximeza. ele e falei assim. Eu sozinho assim, que tava gravando, eu tava de cantinho. Eu falei, carai, eu vi esse moleque na escola, eu era criança, mano. Olha aí. Assim. Eu ouvi o Kelvinho, eu era criança, era criança. Ele, o menor. tá na Ele de melhor DR, eu vi assim. Falei, mano, caralho todo lado cara é isso é muito muito doido tá ligado muito Irmão, muito foda tá olha ligado um bagulho. É, mano meu filho fez um ano Faz uma semana ah, tá você ligado é papai, mano falar. olha quem foi no aniversário do meu filho que <laughs> é o Vinho Rian, meus parceiros tudo Mano, GBR. Mano, cê é louco, caralho, Cê é, é louco, hora, caralho, mano. Cê, mano, nem acreditei. Daqui a pouco lá em São José dos Campos, os caras tudo chegando, roncando. Um de Porsche, outro de veilar. Mano, meu fiote, um aninho. Pensa, cuzão. Ele vai ver as fotos e fala: caralho. Que zica. Que um ano eu já tava, já tava roncando. Já joguei logo o um cordãozão de ouro nele. buf, Ai, menino, hoje é seu dia. Tudo bonitão, já comprei. Fui lá na, fui logo na, na ReHap, comprei 10 mil real, só de brinquedo. Nossa, aquele... que louco que eu fazia isso. Nossa, ah, pai, tá ligado. Eu muito isso, é mano, muito aquele, ah, Comprei logo uma meca brancona eletrônica pra ele, uma par de brinquedo gordinho, já chegou forte. Os caras tudo já veio também. Eu falei, tá, pô, que foda, mano. Mano, que da, que da hora, foda. Né? O Boca09 tava na peça do <laughs> meu filho! <risos> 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 ah. Que da Cara, hora. É que benção, mano. Porque eu fico imaginando você quando... Recebeu a notícia que ia ser pai, você ficou, mano, cara, o que, que eu vou fazer, meu irmão? Nossa, eu tava fudido mesmo. Eu lembro que eu não tinha um real no bolso, tava preocupadão, pedindo pra Deus pra caramba. Tava... não sabia o que ia fazer, né, irmão? 19 anos eu tenho um filho, sem trampo, não. Tava com trampinho, mas é foda, né, cuzão? Só de pensão ali o bagulho já ia pá. Ainda tinha que cuidar do, da, da mãe do meu filho, porque cuzão não é só dar uma pensão, tá ligado? É tem que ser pai, tem né? Que ser mano? pai, pô, tá ligado? Representar, né, mano? Então, tipo, e não pode só deixar pá, pensão, tem que cuidar deles também, tá ligado? Querendo ou não, é minha família, tá Lógico. ligado, cuzão? Mesmo a gente não estando junto, eu respeito muito ela, me respeita muito. A gente teve bastante conflitos, tá ligado? Mas é, é, é normal, não imagina. Tipo, ela tava comigo e tal. Acabou vendo eu estourar, entendeu? Então, tipo, passou umas paradas na, na cabeça dela, tá ligado? Mas eu respeito muito ela. Amo ela, meu filho também, tá ligado? Ela é uma zona e ela. Eu fiquei imaginando eu você, porque, tipo, Foda. mano, imagina, um ano atrás você recebe a notícia que vai ser pai. Você fala, cara, o que, que eu vou fazer na minha vida? Aí o aniversário de um ano do seu filho. Você... É. Ele tá roncando. Ele tá roncando. Você entendeu? É isso, mano. Porque eu fico imaginando. Se nós já faz pra nós. Imagina pro filho. Imagina pro filho, pai. Eu, eu, eu fico um pouco triste, tá ligado, cuzão? Eu queria ser, ser bem mais presente na vida do meu filho. Tem vezes que eu, que eu durmo com ele assim, eu choro, cuzão. Choro, quietinho na minha, choro, porque o cheirinho é uma brisa, tá ligado? É, é nossa placa ali, tipo, uma brisa. Ele é só latinha? É, miado, aqui, ó. Tem fotinho, hein? É a ah. capa. <laughs> que bichão, brisa, tá ligado, cuzão? O meu filho é muito sorridente. No parabéns, a maioria das crianças chora, né, cuzão? Meu um barulhinho. de alegria. Dando risada pra caramba. Ah, mas você tá fazendo o seu corre, né? É, mano? é Então, o futuro tipo, dele, tem que entender. Né, tem que entender que eu quero deixar ele pesadão, pai. Quero deixar ele pesadão, fortão. Tipo, eu, eu não apunhalo meu pai, tá ligado? Porque ele tinha os problemas dele lá, tá ligado? Mas perdão, meu pai, que eu vou falar, mas. O que você não fez por mim, eu quero fazer pro meu filho, entendeu, mano? Uhum. Talvez ele, ele me ensinou um bagulho, tá ligado? Eu não sei, igual, tá ligado? <laughs> foda. É foda. É pesado né, isso, é pesado. É pesado. É. Eu peço até perdão, porque eu já desculpei ele, mas é um bagulho que é... Mas é... você se encontraram, você conhece ele? Sim, me, enco... me encontrei com ele, mas é aquele... aquela parada, né, cuzão? Ele lá é o cara, foi assim a vida inteira, vai continuar sendo. É isso, né, mano? Você já é adulto? Eu, mano... O bagulho é doido, viado. Porque, tipo que tipo assim. Não, porque eu fico imaginando ele que viu a mãe dele criar ele sozinho no bagulho, uhum. viado. Deve o bagulho ser... é louco, cuzão. Você tá ligado? Eu não tô ligado, irmão, porque tipo assim, eu tive meu pai presente, é, tá ligado? Então, certeza. Mas eu tive mas amigos... A gente imagina. É, eu, né, eu tento imaginar. Eu tive amigos mas não, próximos. mas eu não tenho raiva, não tenho rancor, porque ele teve a sazão dele e tal. Deus abençoe muito a vida dele e meus irmãozinhos também, que eu pego o maior bem. O Murilo e o Cauã, tá ligado? Que é, é, é filho dele também, tá ligado? Mas não é por parte de mãe, só. Sim. Por parte Mas vocês pai, já são tá grandinho? Já, já nós Nossa, grande, deve já. chapar em você vocês. Ah, se eles brisam em mim, tá ligado? Só que foi um bagulho que aconteceu na minha vida e marcha no que é. Talvez isso foi bom que eu amadureci muito, como vocês sabem, 16 anos. Comecei a morar sozinho. Então eu sempre não esperei cair do céu. Eu fui atrás do que era meu, tá ligado? E fiz acontecer, tá cê ligado? Você teve, teve, teve sua independência muito cedo, né? Entendeu? Eu tive que ser muito avançado cedo também, tá ligado? Eu, eu vi uma foto sua se trampando numa chapa. Onde que era isso? Mano, isso era lá em Caçapava, na burgueria das é, né, burgueria da Fran. <laughs> é. <laughs> Tropou muito tempo lá, irmão? Ah, acho que quase um ano. Quase caralho, um aninho. Irmão. Quase um aninho. Oh, e como que tá a sua agenda hoje, mano? Como que tá. Por que, mano? Pô, oh, a deixa gente... nós ir num baile aí. É a gente que é vê isso, vocês você vai ler, estourando. Que tá convidado Vocês fazem muito show. Como mano. que tá a sua rotina, cachorro? Irmão, minha rotina é correria pra caralho. Imagina. Eu tenho por quê, ó? Vamos lá, sexta-feira. Dois bailes. Três. Pum. Sábado, três baile. Mais três, vamos por, Domingo, mais dois. Pum. Já dá uma cansada. Querendo ou opa, é louco. Pô, Cansa, porque são... Tem se fosse cantar. tudo perto, era isso mesmo. Mas é, é viagem de avião, aí pega turbulência. Deus me livre. Salve, <laughs> <Tem tu. risos> viado, essa última aí que nós foi, eu, é louco. Eu, dava, eu tava dando risada, mas para não chorar, viado. Mó chuva lá em Caxias do Sul. O avião, vó, ah, Meu Deus. E nós aqui rezando, eu e o Bornal, daqui a pouco. Meu Deus. Daqui a pouco, viado. O avião fez assim ó, tá, tá ligado, um, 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 acho que é encosto, é, do, bagulho da de braço mão. lá, é. logo subiu, pra ter noção, o bagulho subiu pra cima, assim ó, já, já deu aquele, sabe montar russa quando desce assim, pensa Furo no na avião, friozão na barriga, Uf. eu falei puta que pariu mano, fudeu mano, Deus me livre, guarda, cuida de mim, já fiquei com o avião ó, daqui a pouco, nós numa correria, três baile, chegamos lá no, na hora que nós estava descendo pra Caxias do Sul, Daqui a pouco o, o, o piloto fala que por causa da chuva eles vão ter que dar umas voltas. Fudeu umas ah, voltas. isso é desesperador, calma, mano. Calma, calma, começou que piora. A dar, calma, que a merda não é vai chegar. É chega Aí começou a rondar, a rondar. Daqui a pouco ele tentou descer de novo, mano. E o bagulho chacoalha, chacoalha. Daqui a pouco ele falou: Estamos indo para Curitiba porque não vai ser possível o pouso em Caxias do Sul. Aí que falou, não puta, sei. perdi o baile. Fudeu. Minha equipe foi foda. Foi foda. Jorginho G. toda a minha equipe. Foi foda. Desenrolou. Os caras já. O quê? Curitiba, os caras já foi fazendo, é, batendo contato de de, van? de, de carro, tá ligado? Para nós em três carros, pai. Nós parou lá em Curitiba. Sabe o que o mano falou? Ah. É, não, não vai ser possível realizar. pá, o pouso em Caixa do Sul, que não sei o e estamos voltando para Guarulhos e de lá vocês vão ter que pegar o voo. Ah, viada, nós né? Já chamou a moça lá, era o lá, pai. Nossa, já já começou como trocar ideia com ela. Já falou toda a verdade. Falou, mano, não papo reto. Hoje vocês não vão arrumar nada. Vocês vão voltar pra Guarulhos, vão ter que ir embora e pegar outro voo. Outro dia. Nossa, minha equipe já desceu. Não, então ela vai descer aqui, vai de cá. Chegando lá, o Jorginho já começou a desenrolar. Desenrolando, desenrolando. Daqui a pouco, gostou. Outro avião, mano. Nossa, fiquei que feliz que... pra porra. Já fui lá pra... Aí deu tudo certo, pá. Nossa, mas que perreco, Nossa, mano. que perreco. Então, tipo assim, as pessoas que vêem nós lá no baile... Tipo, não, não entende que não é só chegar, Teve toda uma treta mano, até se chegar, Teve toda uma lá. treta. Então você já tá exausto, tá ligado, mano? E mesmo assim a gente tenta entregar 100% do nosso show toda vez, cuzão. Com amor, carinho e dedicação, tá ligado? Cara. Eu quero tirar um sorriso, de você cantando minha música, eu quero trazer o público pra perto de mim, tá ligado? Então o bagulho é uma correria. Esse, essa semana aí a gente fez 11 bailes. Como é. Mano. E graças a Deus o bagulho deu tudo certo. Não caiu nenhum. E o bagulho, fiquei muito feliz, Oi, tá ligado? Isso, que é mó correria, é mano. Eu não correria. sabia, mas conversando com muita MC, eu vi que esse bagulho de caibaile é normal usar. Assim. É, irmão. É, quando eu fazia o pior era cair baile quando você já tava chegando na Nossa, casa. Nossa, que ódio. Isso dá uma Mas raiva. isso, graças a Deus. tipo tá chegando, ou o baile não tá muito legal. Não, mas ou, eles ou o baile tá lotado pra caralho, ele não quer pagar mais você, ele Mete fala. Mete o meu era... de polícia aqui, mano. É. é, tem. Não vou mentir, tem o vários quê? mano que dá esse golpe. Vários bailes eu já fui, meu produtor, um maluco. É, já não, eu vamos lá. Ia, e tá já a Já lá... chegou o cara falar pra você que não tinha seu dinheiro? Já, já Já chegou eu fazer baile. E o meu produtor ficar do lado do bar, enquanto o bar tava vendendo. Manhã, ele passava é. o dinheiro pro meu produtor. O e bagulho eu... é louco. É muito louco, mano. A, a a, e a, a vida é... na estrada é muito maluquice, tá ligado? Irmão, cansativo, irmão. Cansativo pra caralho. E tipo assim, querendo ou não, a gente engole uns um sapos também. Referente aos contratantes, tá ligado? Tem muito contratante mil graus, mas tem contratante que dá dor de cabeça, hein, mano? Pelo é porque não é profissional, Deus. né, mano? Não são contratantes que não são profissionais. Às vezes é um contratante que tá metendo louco, que alugou tá uma bom. casa, quer fazer uma festinha, quer levantar um dinheiro pra ele, uh -huh. e não sabe que tem que ter toda uma organização, uma produção da hora pro artista, né? Sim. Geralmente fala assim: é, é MC. Foda-se, dá um microfone dá pra caixa, ele. Uma caixa, o que cima. eu me É DJ, foda-se, dá um, dá um negócio para conectar um lá e já. Era. Mas, mas eu hoje em dia não tenho nada para reclamar. Tô vivendo do meu sonho, é cansativo, é. Mas tá ligado. É sem o que você fez, é. É isso, mano. Às vezes eu, eu tava, eu reclamo não, aqui, não, eu, não, eu mano. falo, mano, mas eu sempre pedi isso, mano. A tem gente boa, tá com é, Essa agenda é, maluca, entendeu? mas vamos embora. Não tem, não tem, nem, não tem nem por que reclamar, pai. Não tem, mano. Mas não tem nem para que reclamar, porque ó, pode ir pá. É da hora, os fãs tá lá, todo mundo vibrando junto com você. Você tá longe tá... da sua casa pra caralho, Cê tá e longe tem fã, das... né, velho? Ah, pra caralho, os pessoal te ama, tá ligado? Tem um calcadinho, mas nem fede, nem cheira. Daquele jeitão, os pessoal te ama. E no final de tudo isso, ainda vem pro bolso, pai. Ah, <laughs> né, mano? Tá doido? Teve, um, é teve um show e seu... Às vezes conhecem que... um pessoal ainda, né? É, isso aí é bom também. <laughs> Teve algum showzinho? Ah, dou umas vividas, pai. Depois eu mostro pra vocês aqui uns vídeos meus aqui com as bebês, pai. Vocês <laughs> acreditam? É que é foda ficar postando uns bagulhos desses que. Não vai levar nada. Mas é posso... é mais pá, você é mais suave. Não, eu, eu dou uma vivida também. Eu mostro umas bebês, pá. Mas, tipo, pouca coisa. O que, eu, o que é meu mesmo. É seu. É meu, tá ligado? Eu, eu achei o bico. Que é meu, é meu. Eu achei o bico, acho que um story seu, acho que foi ontem, anteontem. Hum. As minas falando, ah, era meu sonho. É. Nossa, é. eu vi isso vai aí. Vendo. mano. Que fita foi essa? Mano, vai vendo. Eu mostro pra vocês aqui daqui a pouco. Ah. Mano, no papo, cinco minas. Joguei na van. Pá, já bigodão, perguntando se era tudo solteira. Pá, é isso mesmo, solteira mesmo. O papo pesquisamos, procuramos saber quem é as minas, boa. Vamos viver. As mina, as cinco minas já tava doida já pra viver comigo. Eu já tava doido pra viver com as minas. Começamos a viver com as minas. Alegria? A... Alegria, pai. Ô, oh, divertimento, entretenimento. Ô, oh, beleza. <laughs> aí começamos a viver com as minas. aí. aí mano, cuzão, mano. cheguei lá no hotel. Sanduíche de metro, é <laughs> Cheguei lá no hotel com as Vivência maluca, daquele jeito. Mano, a mina, a mina falou: Mano, eu, eu já era sua fã, mano. Mas agora eu sou mais, mano. Caralho. Falei, mano, por que, que eu não filmei ela falando isso? <laughs> eu falei, se eu tivesse mais, já ia subiu o voucher, do pai? O voucher, né? Já subiu o voucher. Não, voucher, né? <laughs> já, subiu o voucher. Eu já fiquei malando pras coisas que ela toda hora tá falando. Entra aí no meu Instagram, veio o tanto de mensagem que eu te mandei. Daqui a pouco, parça, entrei no Instagram da mina, parça. Fazia assim, ó. Nossa, então ela. Mano, eu socorro mesmo parque, não sei o quê. Aí eu falei, é, então tá bom. Daqui a pouco ela trocando ideia com a mina. Eu filmando assim, pá. Ela começou a falar esses bagulhos, cuzão. Eu falei, nossa, céu, deixa que eu quero. Já vou logo postar. Já logo postei, aí já estourou em tudo que ela usava. Estourou, usar. mano. Ah, eu ri demais. Eu ri demais. Ela né? era meu sonho, mano. Eu ri demais, é foi um vídeo de boa. A menina tava suave, ela queria aquilo mesmo. Eu falei, Ai, que bicho, hora né? Aí, né? Como é que é? Ah, é, que é? <laughs> Não entendi, <laughs> Ele queria captar o que ela tava falando, <laughs> mano. Da hora. Ah, essas vivências são sempre boas. Mano, né? eu preciso ver como é que é isso. Eu não... Ah, irmão, você vai gostar, irmão. No papo, no papo. Oh, mano, é porque isso. é foda, nós né, ficar postando uns bagulho... Não posta não. É, entendeu? Ficar postando, tá ligado? Eu sei que vocês vivem pra caralho também, cara. Vocês <laughs> acham que... Né, pá, esse daqui então, esse daqui... é louco? Faz oh, um tempo oh, vivo, oh, mano. Oh, irmão. Ele <laughs> adora a pernortada, a maluca, já faz tempo. Já faz tempo, <laughs> já tô quase me aposentando já, mano. Não, se aposentar não. Porque, Malandro não não faz para. Isso. Eu vou parar, Eu mano. sou o Teve e você é o Nilmar, pai. Falando não para, falando só dá o um tempo. É... Não, nem dá tempo também, não. Não, às vezes eu dei não, tempo, às eu casei. Não, é irmão, esses dias mesmo eu peguei uma bebezinha, eu fui lá pra Campos do Jordão, não temos que meter um romance não, falso com meu ali. meu um fundinho de Mas, chocolate. Romance é? de três é. dias, beleza. <laughs> não, romance três dias, É. tranquilidade. Mas aí, tipo assim, se ele virar pra mim e falar, vou namorar. Uns um beijinhos na boca, e já vou lá de de mão ficar muito também puto, mano. Não, namora... se gente... for namorar. Não, namorar eu não vou, não tem pra que eu fazer essa coisa. Prejudicar, não vou é meu prejudicar a minha es... vida. É Cê... pra casar. Você é meu fiel é escudeiro, mano. Você na... sou, ah, porra. Paria. Eu tô com você, cara. Mas é. Entendeu? O que, que a gente faz é que a gente não fala e não filma, mas a gente tá vivendo um American Pie. <laughs> Para! <aí. Caralho. risos> e essas vivências rendem música, né? Muitas, muitas. <laughs> Tá casei com a putaria, porque como que chegou essa parada? Casei caputaria putaria, irmão. Para falar é muito a verdade, bom essa frase é, mano. É, é brisa, pai. Vem na minha mente toda vez antes de canetar alguma parada, eu peço para Deus iluminar, mandar saber as palavras nas linhas certas, junto com a melodia. E o bagulho vem, pai, do meu jeito, da minha maneira de me expressar, do que eu vivo. Tá ligado, pai. E é assim que vai indo. Não, Cap... Eu não posso pegar falar pra você assim. Não, teve um planejamento em cima disso. Pá, já fui pra. Eu fui, pe fui pensando o quê? Cachorrada, pai. Fazer uma música de cachorro. E foi aí que foi. Parabéns, cara. Você deixou uma é, música cara... muito maravilhosa. <laughs> e com a caputaria é aquelas frases que você coloca no. Facebook, no, no, no Instagram. Facebook, <laughs> no Instagram. Oxe, eu saí. Outro dia eu tava na sua casa me arrumando. Eu tava cantando, eu eu é sempre assim posso até só ir sozinho, <laughs> sozinho não, não, faço, não faço eu <laughs> falei caralho, mano Tô muito feliz a vida, a vida é bela né mano é, essa, essa música ela dá essa esse sentimento de, de querer, de, querer de, dar um pião, é, de querer de dar uma vivida é isso, isso cara é isso essa música ela dá essa parada o beat a parada essa música realmente Chama, Vocês né? conseguiram colocar Chama. uma música de putaria mas não é aquela putaria, mas é uma putaria gostosa. Que dá pra ouvir. É. Ainda. e sabe é, que Dá pra ouvir porque... no o ainda. É, minha mãe conta todas. Ó. Minha mãe não gostava, não, pai. É, ela eu colocava na televisão sua? nas antigas, eu colocava umas músicas na televisão nas antigas, pai. Ficava aquele grave, tum, tum. Ela falava, tira esse tum aí da minha cabeça, mano. Desliga essa porcaria. <laughs> Nossa, minha mãe ficava doida com o bagulho. Mas né? agora. E quando você ah, falou pra ela <laughs> que queria ser MC, pai pum, que ia vir pra São Paulo, ela falou, mano, Davi. <laughs> Você já falou por mim. Mãe, ela <laughs> foi isso mesmo? Ah, mas ela reconheceu, ficou tranquila. Eu tava. Também, até se ela falar assim, não, eu ia vir. Porque. É não, você já era independente, você já é, morava Eu seis anos eu já, pava fazer meus corre tá ligado? Me virava como podia, tá ligado? Mas eu fico imaginando, <laughs> mano. A mãe, se eu virar pra minha mãe e falar, mãe, ó, tô indo embora. Não, quando eu... É que não, minha mãe apoiou até. Mas ela queria muito que eu fizesse faculdade, irmão. Ah, assim. minha mãe também. Minha mãe. Eu, minha tra eu trampando já ganhando dinheiro com internet. E ela, mas e aí, quando é que você vai estudar? Eu falei, mãe, não dá. Ela não, é ela que não dá. Aí eu comecei a dar uns presentinhos para ela. falou, não, isso aí de internet é legal até. <laughs> gosto muito. Nossa, da dá hora, cuzão. Graças a Deus aí, é... não querendo pagar de ostentação nem nada, é esperação mesmo. Eu tenho o meu carro da hora, tô com o um apartamento quitado, tá ligado? Qual foi o primeiro bagulhozinho que você comprou? Mas, tipo assim, pode ser até bagulhozinho mínimo, Que você pegou o primeiro dinheirinho e falou, mano, vou fazer aquele mano, bagulho que eu sempre quis fazer, o mano. o primeiro bagulho que eu fiz, mano... Ou um bagulhozinho que você comprou, um boot. Porque, mano... O primeiro bagulho mesmo que eu brisei, assim, foi quando eu trampava mesmo, tá ligado? Mas com o funk... É, com o funk. Acredito que eu não me recordo a primeira parada que eu comprei, irmão. Eu acho que foi um, um bagulho que marcou, assim, tipo, pra mim, tá ligado? Aham. Uh -huh. Foi quando a primeira vez que eu fui na Lacoste, tá ligado? Eu nunca. Nunca, pá, nunca tinha ido? Nunca tinha ido na Lacoste, tá ligado? Não, mentira, mentira, não foi na Lacoste. Foi na Sampic. Tá ligado? Eu fui lá e gastei R$ 1.500 em roupa, em boné. Você tipo, nossa, eu derrubei fui, a nossa, loja. Nossa, derrubei a loja. <laughs> ok, cara, respeita! <laughs> eu lembro, porque eu lembro o primeiro dinheirinho que eu peguei legalzinho assim. Eu lembro que eu. O dinheiro legal mesmo foi eu comprar o, o Civiczinho. Que eu tive lá 2010, 2011. Nossa, Vocês estão falando o primeiro dia. É, é, que eu falei, mano, é. você teve um bagulho que você comprou assim, na nacoche? Não, o meu foi na Sampique. Sampic, pai. Eu gostava muito de. Ainda gosto de Kicksilver, tá ligado? Bobo jaca, essas de, paradas. De surf, tá ligado gostava... É, Hang Lu, essas marcas eu pegava muito bem. Você brisa no quê? que você que gosta de gosta de comprar, mano? Tem MC que é vaidoso pra caralho. Tô vendo que você tá inteiro de Burberry, você brisa em estilo. O <laughs> que você que curte? Ah, mano, tipo assim. Que nem eu, gastei também bastante com comida no começo. Só. Todo Muito mundo, com... mano, Nossa, eu comia tudo que eu podia. E num vontade. restaurante bom, né? Pum, toma. É não só ah, dá um papo. Ah, comecei a comer salmão com molho de maracujá, purê e arroz. <laughs> E legumes defumados. Ô, irmão. Porra é essa, irmão. Bem detalhista, Legumes defumados. Irmão, que porra é essa, irmão? Eu, irmão, comia... Legumes defumados? Ah, é. Mas aí, até hoje tem as minhas brisas também, não é porque não tá comendo um bagulho caro que nós vai deixar de ser o que nós é. Mas, mas direto, 4 horas. Horas, horas da manhã eu falo pro alemão, alemão motorista. Ô, viado, uma vontade de comer um arrozão, um bifão, um ovo. Tá ligado? Esses dias mesmo, na casa do bordal lá, peguei e falei assim, irmão. Fala pra sua mãe fazer lá um arrozão, lá com bifão, com cebola pra nós, pra nós de chavar, irmão. Uma coquinha gelada, por favor. Naquele pra... naipe. Eu já a foi lá coisa. de chavo Então, tipo assim, é da hora, tipo, conhecer um pouco e, tá ligado? Ser feliz com aquilo e conhecer o um muito e também ser feliz com aquilo, tá não, ligado? Não, mas tá, tá não. certo. É que nós já nós tem que romcar, muito. Pai, nós tem que também Nós tipo já conheceu assim... muito um pouco, tem que conhecer o é, um muito. Irmão, agora, tá é, irmão. Pelo amor de Deus. Tipo... É, Eu quero aquelas comidas que eu não sei nem comer. Meu irmão, me ensina aí como é que faz. Tem é. seis garfo aqui. Como é que é do Jordão, fura. Mano, lá. eu chego no restaurante e falo, o que tem de melhor aí? Ah, é, caralho. Eu, eu amo quero fazer o melhor isso. prato. Qual é a melhor carne que você tem, Quero o melhor. É melhor que o melhor. Não, ele você ronca melhor. É é ele tem que roncar, pai. Não, não mas é eu, eu briso no, no, no sujeito também. Ele já é, tipo, roncadorzão, você é um mano mais tranquilinho, né? É, mas é isso mesmo. Mas sabe o um bagulho que eu. Eu sou briso? mais offline. É. Não quer dizer que eu sou tranquilo. É. <laughs> eu diminuí pra caralho. Eu postava muita coisa assim, mas falei, não, mano. Tô de boa, vou deu uma diminuidinha, mas o Igão sempre foi muito offline. Mas se eu pra você, essa parada aí, cuzão, é por conta do Júlio também? Porque o Júlio é um mano, tipo... Mas é cluso, su... né? Sim. Eu lembro que ele... Eu lembro que os pessoal até comentava, tipo, ele já tava ganhando muita grana e andava, tipo... No... Saveiro, De cachorro. saveiro, caralho! É isso. Par. Então, tipo, tem uma é. influência, não tem? pra caralho, porque... Não, mano. Ele... mano, ele sempre trocou muita ideia comigo, falou, mano, quando você pegar seu dinheiro mano, você vai comprar um apartamento você não vai comprar carro e ele colocava isso na minha cabeça você vai ajudar a sua mãe você vai não sei o que sei... e aí isso ficou muito na minha cabeça E tipo ver ele podendo ter os bagulhos e, e tipo assim segurando ao máximo é que ele é até demais parça eu sou bem mais suave o que... era bem mãozinho de vaca <laughs> também agora que ele é o medo dele. de não ter viado é né de acabar é. mas é foda, é foda. você pensar assim também. é foda cusão. é o medo de no é acabar eu tava no começo eu tava eu tava assim também só que daí eu comecei que eu mano. mereço, né? Irmão, eu trabalho igual um filho da nada. puta, mano. Aí no papo reto, mano, Deus me livre e guarde, mas eu não sei nem se amanhã eu vou estar tá aqui, irmão. Eu preciso conhecer outras paradas, irmão. Exatamente. É eu preciso, não é um bagulho. Eu, eu posso, por que, que eu não? Tá ligado? Uhum. Aí esses dias, mano, esses dias mesmo, o Júlio mandou uma mensagem pra mim e falou assim: não, tô pensando em trocar de carro, queria esse carro aqui. E é um carro que cabe muito no orçamento dele. Eu falei, fiado, pelo amor de Deus, é pra você ter três carros desses já. Tá...". Eu falei, não, mano, mas é. Cara, eu falei, viado, você trabalha pra caralho. É louco, o Júlio ronca muitos anos também. Compra um carro, mano. ele foi e, tipo... Não, Deu uma é, pensada, preciso, né? Comprou, é comprou, lançou, lançou a nave. Mas é isso, mano nós conversamos muito, mas ele ainda é muito mais... O Júlio é bem, bem, bem de boa, né, velho? Bem tranquilão. Turcão. Turcão. <laughs> o <turcão. risos> que, que você ia é. falar do, no, no... Não. Campos do Jordão, que nós estávamos falando de restaurante. Ah, é, mano. Eu colei lá... Ah, tá ligado, só revoado, o pessoal só me envia pra... Falei, mano, nós não é também só isso, né, pai? Nós pode levar as minas. Nós pode levar as minas aí pra revoada, que não sei o quê. Mas nós sabemos tratar uma mulher, tá ligado, cuzão? Nós também. Lógico. Tipo, nós, nós gostamos de, um, de um bagulho ali, porque senão nós fica como, viado? Maluco. Zumbizão aí, energia ruim no nosso corpo, tá Tem ligado? Que ter um carinho, mano? Né? Tem que ter uma brisa ali. Mano, escolhi a mina mil grau, japonesinha, princesa. Fala até japonês, faz três meses que ela veio pra cá. Falei, ah, Coisa bebê, é linda. tu, bebê. <laughs> já como, já. Fui logo pra canto do Jordão. Chegamos lá. Melhor hotel. Delícia. O mó frio, o mó frio do caralho. Chegamos no hotel, bagulho lindo. Pisamos no, no carpete quentinho, pai. Delícia. Ah, pai. A ducha quentinha. Hidromassagem. Licorzinho 43, desce lindo. Ai. <laughs> Ah, viver, é o viver o romance. É, pode Mas ser. Mas é isso. O um, um romancinho ali pode. Eu gosto de romance. A gente namora, né, bicho? Fui no restaurante é, lá que um o, dia o, mano, o mano lá é. Zico, velho. Fiz até uns stories. Eu vi. Jogando o gravou... é É, é Renissi que fala, né? É, o conhaque. É. Renissi fazendo com o o bagulho, roncando, explicando que a Rency. É, os cara é dono também da Louis Vuitton, do, de várias, várias outras paradas. Mano, deu uma rola pra nós lá. Foda, foda, experiência única Esse bagulho tem muito. Esse bagulho só nós tem. Que é, tipo, chegar e ver os manos que tá trampando e se importar, tipo assim, e ser é, curioso mano. e perguntar. Porque, mano, você vê se as se outras pessoas. Exato, você vê as outras pessoas que já teve isso desde sempre? Mano, as pe essas pessoas Quer que é estão que ser, foda. Parece que é invisível pra eles, viado. Ah, eu já pergunto, ele já dá a aula do bagulho, eu lembro que ele jogava assim um bagulho. Sai aquele fogo, assim, eu falei, tá! <laughs> <laughs> eu também sou assim, eu falo, Mano, mas por que você fez isso? Tem algo... Vai mudar algo? Mano, eu sou curioso. Ainda mais que trampei com comida. É, você trampou três anos, né, né, Mac? Mas faz parte ter um romance? Você vai namorar? Ah. Interessante isso aí. Eu tenho. <laughs> Botei ele na parede. Tô zoando, caralho. Não, mas eu brinco não. uma hora eu quero namorar também. É. Né? Lógico. Uns... É porque você elas... é muito louco. É, né, não, mas agora não. Agora, é, não, agora não, esqueça. Esqueça. Agora você tá estar casado com a putaria. Entendeu, eu, pai? Só, só, só que, tipo assim, daqui uns 3 anos, um, até uns 4 anos. Tem uns 6. É, né? É. Eu, eu penso, pai, em achar uma mina mil graus. Só que eu sou uma pessoa, mano. E complicado um pouco, tá ligado? Porque, tipo assim. A mina pode ser mil grau, cuzão mina pode ser mil grau Até meu produtor fala pra mim, já ah, você tem que parar com isso Às vezes, cuzão Eu fico com uma mina muito, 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 muito mil grau uh -huh. Só que, não querendo jogar Pagando de pá, nem nada, cuzão Mas é que, às vezes a mina vê nós ali Ela se submete A umas paradas que não é tão da hora assim Pra nós, tá ligado, cuzão Mas que nós gosta, só que a gente acaba Tendo uma perspectiva dela ali que não tá ligado entendi então tipo não julgando a mina nem nada mas talvez eu já fico com receio de de não par, entendeu porque já me iludi, entendeu então eu meio que sou fechadão eu posso até gostar da pessoa tá ligado ficar um pouco com a pessoa ali mas eu sei lá qualquer fita eu parece que tem eu um enjoo. bloqueio é eu acabo enjoando da pessoa tá ligado é foda não tá não, não tá não tá não, não tá, tá na hora não tá, né não, não, é, é, mano, <laughs> não tá na hora de... <laughs> não mas tem que ainda né? viver é? cara aí Claro, né? muito... olha o igão aí. O que tem eu? <laughs> Pinto louco do caralho. Também não é assim. Não, não eu é. Eu gosto não. só de tipo. O quê? Coisas de lugar aí, entendeu? Essas boa. coisas aí. Mas você namora todo dia, né? Todo dia. Uma. <risos> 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 Mentira, <risos> também não é assim, não. Também porra. Aí eu tô fudido para as próximas vezes, falar, fala, que é isso? É, é. Tá achando que é o quê aqui? A mulher gosta de mano cachorro, viado. Acredita, irmão. Acredita, mano. O ó. É, né? Só toma no cu, parça. Pode é. ir, pacuzo. Sou cachorro. Pode ver, é. pode ver. Só não é a mulher. Ela olha. Ela tem fala que assim, saber mano. tratar a mulher. Mulher é louco, gosta viu? de atenção, lógico. Mas pode ser cachorro, pode ser o que for. Mas aí, bebê. Tá com sede, que alguma parada. É isso, parada. mas é. O que é ir pra onde? Tratar tá bem. Vida, vamos. Cuidar. Só que tipo assim. Ajeitinho. É <laughs> <laughs> ah, Não começa, não começa, não começa. É brincadeira, é brincadeira. Só que tipo não assim. Não é, brincadeira, mas não começa. Mas também não pode ser logo, não, que tem mulher um que monta, tá, pai? Logo. Tem mulher um que monta, sente se fraqueza, irmão. É, tem muita mulher aí que é malandra, pai. Enquanto tá falando com você, tá falando com. Ah, agora, esses dias mesmo aí, Daniel falando com o Daniel, com, comigo, Nossa, com o Rian. Ah, não, mano. Fiquei no ódio. <risos> <risos> Aliás, caralho, tô brincando, é tudo nosso. <laughs> Vou ler as perguntas dos seus fãs, hein. Andaram aqui. O Paulo falou aqui, ó. E aí, Paiva, manda um salve pro pessoal de engenharia da FEI. Tá ansioso pra cantar na sua primeira festa universitária? Caralho. Foda. Qual que é o nome da quebrada? É. Engenharia da Feia. O que que é isso? É uma festa? Da... Oh, mano, feio deve ser o nome da faculta, ligado? É. Engenharia da Feia. Um forte abraço. Primeira vez cantando em festa universitária. Vai ser é maior louco. satisfação. Mó satisfação, tá ligado? Festa, Um forte abraço, universitária. minha família. É. Espero o balão da MC Paiva. E só vai no papo reto mesmo. Quem casou com a putaria. Ah, sim. <laughs> festa universitária não tem coisa melhor. É um é ambiente, foda, mano. ambiente só de alegria e ternura e perseverança. sabe um bagulho que, que eu tirei Cera, uma brisa, era, pai? Muito bom. Porque, ó, no começo da minha carreira, meu baile era só maloqueiro, cuzão. Tinha, tinha umas minas, tá ligado? Que pega bem e tal. Mas minhas músicas eram muito proibidão. Então, mano, era só, só maloqueiro. Chucrou, só chucrou. maloqueiro, pai. Só maloqueiro mesmo. Aí eu comecei a fazer umas músicas, puff, pá, mais ali as minas, um bagulho mais revoado, pá, da hora legal, abrangiu. Acho que existe essa palavra? Né? É, sim, existe, existe. <laughs> ah, Expandiu a, a bolha, né, pai? O bagulho pegou muitos públicos na parada. Pegou universitário, pegou menor teen. Nossa, eu sou o rei do, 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 dos baixinhos aí, mano. Os, né? Os menores me amam, as menorzinhas também me amam. Os universitários. Fui cantar é, esses dias também na, na Forma Turismo. Você cantou? No... Isso é louco, né? Você foi Porto Seguro? Uhum, Porto Seguro. Viado. Cantei junto com o Dom Juan, cara é Nossa. louco, viado. E o da hora dessas festas universitárias, de escola, etc., formatura, é que, tipo assim, mano, a galera que tá pra lá é pra curtir mais 300%. Uhum. Verdade. Então, tipo assim, mano, se num baile uma música tá estourada, nesses rolê, você vai falar assim, mano Deus do céu. O povo tá lá só pra isso. Eu sou o Michael Jackson. <laughs> mas é da hora. Que isso, meu irmão? Bebeu água, cuzão. Tóxico. É verdade, né? Esse é o nome. <laughs> o Guilherme Soares falou <laughs> <notinha. risos> Sua primeira música que estourou foi. 3 tá lindo? E fala não. um pouco de Moleque Sonhador, é, uma eu, das minhas músicas preferidas. Eu gosto muito dessa música, tá ligado? Mas pela história dela e pelo. pelo, pelo que aconteceu também, O que, tá que significa pra você, Mano, né? Mano, eu não sou faccionado a nada, tá ligado? Sou faccionado com Deus. Essa música abriu as portas pra mim, mas também fechou bastante, tá ligado? Mano, eu sou de São Paulo, mas também não posso me, me, me limitar a isso. Eu quero conhecer. Eu quero cantar no Rio de Janeiro, uh, Minas Gerais. O Brasil todo. O Brasil todo e fora, entendeu? Mas a minha ideia, quando eu fiz essa música aí, tá ligado? Não era atacar nem nada, era assim falar o que era minha quebrada, entendeu? Uhum. Eu gosto muito dessa música, eu não vou mentir pra você, eu acho ela, o contexto da letra dela, muito pesada, mas eu optei de tirar ela do ar, tá ligado? Bastante pessoa fica triste comigo, peço desculpa a quem ficou triste, tá ligado? Porém. A partir do momento que começou a me atrasar ali na parada é... Infelizmente, tá ligado? Mas eu acho que você fez certo, irmão Sabe por quê? Essa Porque carreira. você tá traçando Uma linhagem e tipo assim Se você olhou para trás e falou assim, mano Esse som aqui pá, O Paiva de hoje nem, nem brisa mais Ou não faria, então é isso, mano Vou privar aqui e vou continuar, tá ligado? Eu acho que é uhum. isso, eu já paguei vários vídeos meus Vários bagulho que eu já disse, que eu olhei assim e falei assim Mano, nada a, ver. nada a ver Mas aí, no papo, total respeito a... A todo mundo de São Paulo, Rio de Janeiro, Brasil todo, entendeu, mano? Artista é artista, eu tô ligado. É, tem coisas que não dá para voltar atrás, Sim. porém essa deu, entendeu, mano? Porque eu não sou bandido, entendeu? Fiz a música porque era menorzão, a realidade era outra, entendeu? Mas é o que é, pai. E pouco pra entender, muito pra somar, vamos que vamos. A galera tá vendo aí minha, minha evolução. Top 1 do Brasil, sem falar de, de, de crime, entendeu? E marcha no que é. É isso. Deus abençoe quem quer. Só progresso, irmão. Meu Deus do céu. O Gabriel Trindade falou aqui, ó. Aí, pai, Muito talento, sem palavra. Aí, rapaziada, tão bem hoje, hein? Manda um salve, tamo junto. Qual salve, nome? Gabriel, Gabriel Trindade. E Gabriel, tamo junto, salve, forte Gabrielzinho. E o último salve aqui, ó. Do DJ GBR. Falou aqui, ó. Monster, irmão. É, ah, é nóis, GV. Aí, let's go. Vou passar a voz, tá, irmão? Fica tranquilo. Acho que hoje mesmo nós já começou a parada ali. O bagulho tá pesado. Perdão a demora. O GBR, que, pelo amor de Deus. Os um produtores, os produtores devem passar mal na mão dos MC, viado. Pelo amor de Deus, passa essa voz. O, Pe... cá, o Pereira, cara. viado. Eu tô com dó dele, mano. Ele tá aqui, Igão, pelo amor de Deus. Vai lá, vai terminar o é o Pereira, viado? Então, viado, o é Pereira, isso. Você <laughs> tá falando e você tá dando trabalho, seu é, filho de uma puta. É, mas eu tava no Rio de Janeiro, mas agora não tô mais, né? É. Mas... Não, essa semana dá. Eu vou lá. lá, mas o Pereira só trabalha de tarde, irmão. O Pereira é certinho com os bagulho dele, não é, não é ficar virando noite, não. É mesmo? Ah, Pereira? Virou muito profissional, muito sério, Sempre né? foi, desde sempre, mano. Você não lembrava, é Quando ele veio aqui, ele falou, mano, meus horários só de tarde, fazendo na minha casa, então eu me acostumei assim. Você falou que tem vontade de... Que tá do Brasil todo e fora. Não já tá rolando umas procuras, não? Mano, graças a Deus. É a pessoa. Mano, eu tô muito, muito forte em Portugal, mano. Muito. Eu entrei até em alta duas vezes lá no Spotify, lá do bagulho lá de Portugal. Aqui, ó. Hoje mesmo. A música Bagulho Louco também tá lá. Quer ver? Caralho. É muito foda, mano. Muito foda. Eles consomem muito, né, consomem mano? O muito. funk lá deve tá muito explorado. Aqui, ó. A, né? é a Spotify, Portugal, me marcou aqui, ó. Aí eu fui e repostei. Caralho, que foda, Chave, irmão. Que fome, né, irmão? Mano, que foda. Não não, com certeza, logo mesmo, você vai estar tá por lá. Tem vontade de fazer umas turnêzinhas? Você é louco? Eu vou, pai. Acredita. Londres eu quero fazer também, que tá forte. Na Suíça, uma, as pessoas de lá mandam mensagem. Caralho. Japão. Eu... É, viado, é, é mó, mó brisa, né? E aqui no Brasil, teve algum, algum, algum lugar que você... Algum estado, algum lugar que você foi que foi muito foda, muito diferente pra você? Mano, graças a Deus, a cada final de semana é uma, uma surpresa nova. Só que o baile... Mais lotado, um baile assim que me marcou muito. Foi, se eu não me engano o nome, é Aise que é dos menores, tá a ligado? Easy, uh -huh. Easy team, que é muito foda. Mano, esse, esse baile a, é muito foda. A Sub-18, que era um, uma baladinha tinha que eu encostava, tá ligado? Era uma baladinha tinha que eu encostava nas antigas e. Mano, travei tudo. Já voltou na sua quebrada pra cantar? Essa semana passada eu cantei duas vezes, pô. Ah. Pra adulto e pra menor. Então, e os dois pocando. Né? Era sete horas da manhã, os adultos lá me esperando, tá ligado? Então, mano, foda, foda, foda. E é do caralho. Mano. É do caralho. Esse rolê é do, caralho. É do caralho. caralho. Já fui várias vezes, já toquei também. Mas, falando de coisa e Sorocaba, boa. Sorocaba, Sorocaba. Sorocaba? Também. Mano, o maior baile que eu fiz eu acho que foi em Sorocaba. Quantas pessoas? Mano, mais de 10 mil. Nossa aqui, ó. 20, 20 mil? 20 mil. Viado, é... aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ficou nervosinho, não? Não fiquei nada. Agora é suave, cuzão. No papo. Tá rocando, viado. Mas se sente bem. Parece que, sei lá, eu entro no. Já marrentão, o bagulho já vem, já tá ligado? É o nosso sonho, né, pai? Quer ver, ó? Faz fácil. Cadê essa porra? Aqui, ó. Eu busquei, um, eu vi um menorzinho mais longe, assim, ó. O um menorzinho lá no colo do pai dele, assim, ó. Cantando todas as músicas, todas as músicas. Apontei pro menor, falei. Aí, chama aquele menor lá. Chama aquele menor. O menor veio, cantou todas as minhas músicas lá, todo mundo pá. Não, mas como que você sabia que ele ia cantar, caralho? Ele eu, tava vi vi cantando. Ele cantando, ah, eu vi ele cantando. Chama esse menor aí, chama esse menor aí, esse menor. Vem, menor, você. O menor já começou a chorar pra caralho. A foto, que linda. Ah, que louco, mano. Chave, né, irmão? Caralho, um menorzinho, mano. menorzinho, pai, cantando todas. Aí se liga. Nossa. Nossa! Isso era é um muito, festival? É muita gente, mano. Nossa, foda. Olha isso, flech. <laughs> é O, Exato, moleque, o moleque isso deve ter ficado foi feliz quando? pra caramba. Mano, isso foi dia 25 de julho. Olha lá o Olha lá, vai tirar. Muito bonito, Cuzão. Mano, criança, quando criança é fã, eu marcou esquece. muito. E você oh, já, já chegou a fazer show pra ninguém? Já, mano. Já, mano. É foda. Uma vez lá em Taubaté, lá eu cantei acho que pra 11 pessoas. Mas você representou. Mas, lógico, de né? ponta a ponta, não né? pode ter uma pessoa lá, mano. Eu vou cantar, irmão. Eu vou cantar, Mano, nunca tinha presenciado isso. Uma vez foi num baile, o cara ficou tava. Era a baile do GW, mas o GW já é estourado do jeito que tava, assim. E aí, só que o que aconteceu? Eu não sei, mano, se teve Às outras vezes, festas é, do lado. Erros. Tinha pouquíssimas pessoas, tipo... E o baile do GW é monstro, né? Já tu? fui vários. Não ah, dá, né, pai? É um... Foi uma vez mano, uma é. chácara com os caras sem o sinalizador e o GW rimando na hora. Ah, se ele rimando... É... Rapidão, muito, muito, fala aí. Muito, muito, é muito <laughs> monstro, mano. É, nesse baile aí... Mano, tinha umas... Papo de 10 pessoas também. Ele chegou... Montou tudo... Estourou todos os fogos... Tudo, mano. Show completo. E, e tava cantando como se estivesse cantando pra 15 é, é, pessoas. Aí eu falei, caralho... É, faz, faz o que ama, né, pai? É, tem que fazer, cara. Independentemente de quantas pessoas tem ou não, você tá ali pra fazer o seu papel, né, mano? Entendeu? Mas você teve muito essa caminhada ali no começo, fazer um showzinho ah. muito mirradinho. <laughs> agora faz parte, agora né? não, mas porque o cachê aumentou, tá ligado? Aí o bagulho não tem nem como, né, pai? O bagulho também é... Mas no começo foi, foi bastante. É, normal, pai. Já cantei em mesa de sinuca, tive que atravessar janela, canavial, os caras tudo armado, tá louco. Já var... Irmão, eu era doido também no. Eu acho que o meu primeiro baile, cuzão. Se não foi o primeiro ou o segundo. Cantei armadão, pai. Não tinha segurança, tinha ninguém. Peguei o meu parceiro, o DJ. Joguei o oitão na minha cinta, pai. Fui. Ah, Fazer o quê, pai? Minha proteção, irmão. Ah, tá ligado. Caralho, mano. mano. Já passou por várias <laughs> fitas. Várias fitas, cuzão. Várias fitas. Ô, oh, e cê, já te falaram isso com certeza. Você colocou ali, olhei de lado, você parece muito o Ariel, né, mano? Já Lembro te falaram um pouco. isso. <laughs> Lembra, né, mano? Nossa, uma vez lá no, na Baixada, cuzão. Vai vendo. Tinha acabado de começar, fui na Baixada gravar um clipe. Irmão, metodos, os, me os menores. É o Raridade, é Raridade, é o Raridade, é o Ariel, é o Ariel. <laughs> é Ar... Agora, tipo assim, ainda as pessoas às vezes vê assim e falam: Ah, é o Ariel? Ah, não, cara, é o Paiva, tio. Então, é, é tipo, a tá ligado? Né? Já deu uma uma virada nele, tá ah, ligado? Lógico, e é mesmo que... assim, o Ariel é um mano monstro. Você e... é louco, é uma satista, tá ligado? E falando nele, não que seja ele, mas você tem uma brisa de ter outro fit, fazer um fit com quem Já você tem, tem a brisa ele... de ter? Ele... Não, não ele, é tipo uma pessoa que você quer fazer um fit. Você uma brisa uma pessoa que eu quero fazer um fit, é uma mulher. Uma é, ali é, é a Anitta Pai. Ah, esquece. É uma mina ali que eu que eu, mano, eu já liso muito nela, tá ligado que ela é muito trabalhadora, ela é muito guerreira, muito mostra, Ela é muito tudo, monstra, tá é monstra com Top 1 um global, irmão. Entendeu, irmão? Isso, mano. Entendeu? Tipo, é uma uma mulher ali que eu admiro, entendeu? Acho muito bonita também, mó gatona. Beijão, Anita. Tamo junto. Mas aí, eu queria fazer um som com ela, tipo, no estilo mesmo, caseiro caputaria, do meu jeitão, ela é do jeitão dela, que eu sei que ela gosta também da revoada, tá ligado? Oh. Ela gosta, pai. Então acho Quem que não ela... gosta de revoar, não é porque gosta, não pode pai. revoar. é, é. é. Ou, é Ou não revoou. <laughs> Ou não revoou, casado, não sabe como frê. é bom. Não, mas dá hora, hein, um som você com a Anitta, puta. Foda. Que Foda. Pariu, hein, mano. Foda. E é bem provável que isso tem grande chance de rolar. Deus quiser, não, pai. Né, porque pai. não. Se quiser, cara. Tem grande chance de rolar, ir mano. <laughs> irmão, queria saber se você curtiu, tá aqui com nós hoje. Cê é, louco, né? uma satisfação, irmão. No papo. No papo, você é muito bom. Uma dedica, gente boa, cara. mano. Tamo junto, cara. Me senti mal à vontade, Eu Já falei, mano? caralho. Já fui em outros, tá ligado? Eu fiquei bem acanhado aqui, eu me senti bem à vontade. Falei várias paradas, tá ligado? Que. É do coração, você tá ligado? Irmão, aqui é o é um lugar. Que... Eu falo isso pra geral mesmo, principalmente quem, quem é mesmo a mesma fita, assim, é um lugar pra voltar quando quiser, tá ligado? Você uhum. sentir que, tipo, tá no momento de voltar, dá um salve em nós. Fala, mano, um quero voltar, tenho mais coisa pra contar, ou quero só ir tumultuar mesmo, uhum. quero ir com o parceiro. Irmão, só aqui é um tudo salve. nosso, tá ligado? É ah. isso mesmo. De verdade. Mano. Eu fiquei muito contente, Cuzão, quando você mandou a mensagem lá pra Cê mim. Você é tá A gente já tava Eu falando de uma muito. cotinha já. Falei, mano, vamos chamar o pai, vamos Porque... chamar o pai, ó, caralho. É, ah, acredito que vocês já sabem mas... O pode Pá, ele se tornou um bagulho muito muito grande, irmão. Mano, é minha família inteira mandando mensagem, é, é muitos amigos me mandando mensagem. Não, no acristei. papo eu antes de vir para cá eu tava numa pressão até, mano. <laughs> eu tava como. Falei, caralho, mano. Porque mano, vim aqui tem duas opções, tá ligado, cuzão? mas isso depende da gente, não é de vocês. Ou você pode, ir, ou você pode para porque uhum. o bagulho, cuzão, no papo, no papo, é muito sério, irmão. É muita pessoa que acompanha você, é muita criança, é muito adulto. É, são várias ideias formadas que esperam você o quê? Dar o pé, entendeu, cuzão? Querendo ou não, a internet é assim, tá é. ligado, cuzão? Mas também te espera brilhar, entendeu? Então basta a gente querer brilhar. Aqui, aqui o, o que eu acho mais da hora, irmão, é que as pessoas elas amam... Porque, tipo assim, o artista, por muito tempo, né? A sinceridade. A, né? a, galera, a galera só acompanhou as músicas, o de Era uma parada muito distante, né? Então, não, não sabia, tipo assim, Os... como ele se comportava, do que ele dava risada, do que ele Sim. gostava. Então, tipo assim, tendo um, um lugar como esse aqui para falar o quanto tempo quiser falar e o que quiser falar, tá ligado? Uhum. Acho que a galera fala assim, mano, já gostava do Paiva, agora eu gosto mais, mano. É eu eu Passou pelas mesmas fitas que eu admiro. Então, aqui é, é um lugar que, tipo, mano, você pode falar o que você quiser, uhum. quanto, quanto tempo quiser, tá ligado? Então tamo junto, conta é com a gente, mais, pra precisar aí tá ligado? E também nós vamos dar umas mutinhas pra ir nos bailes, né? Também, né? É, gente tem, gente que chama colar, nós, você tem que colar, parceiro, Tem que colar, tá no pai Não, nós Tem que colar no revato com ele, o Rian, o Daniel pra dar risada. É, é, mano, dá tá mó de pai, já era, zero o preciso... não Precisa descansar uns dois dias antes. Pra ir preparado, é. Não, não deve ser leve. Maluco deve ser, meu Deus do céu. Mas tu não cuzão. Mas tu não tua. Eu sou doido. Se já <laughs> que nós fez o baile ali com o, Ian, com, com o Daniel, logo pulei na multidão. Tô nem aí. O Daniel já escalou tudo. O Daniel, o Daniel é doido, parceiro. Daniel é maluco. É doido, Daniel é maluco. É <laughs> mas ele é zica, cuzão. Antes dele estourar, eu vi ele na casa do Paulinho da capital. Ah. Ele é o que é, irmão. Desde não sempre. Tem, desde sempre. Não... Pelo que eu conheci ele ali, tá ligado? Uh -huh. Eu não posso falar também de muito tempo atrás. Mas o... quando eu conheci ele, ele não tava nem hypado nem nada, cuzão. Mas eu conheci ele, eu sou humano um no papo Papueto. Eu sou mil graus, cuzão. Aos poucos nós também vai vai melhorando, vai sendo... Um, vai, é, vai trocando mais ideia e tal. Mas eu sou um mano chucrão, tá ligado, uhum. cuzão? Tipo, na minha mesmo. É, não fico forçando simpatia. Só que também sou uma humildade. Só que quando eu trombei ele, não deu nem tempo de, tipo... Avaliar a pessoa, alguma coisa assim. Cusão, o cara já me fez de primeira instância. Você tem noção, pai? Ele, é, ele mano. é muito engraçado, O é cara mano. já chegou, já, pá, já começou a fazer as graça dele. E daqui a pouco mostrou as tatu dele, mostrou as costas dele cheias de desenho. Eu falei, que porra é essa, <laughs> viado? Falou eu mano. vi tem Tasmania aí, tem o Micro. Tem, tem tudo. tudo o Daniel <laughs> Todos os desenhos é o... que você quiser, irmão. O Daniel é um moleque foda, mano. Foda, ele merece pureza, isso que tá pureza. acontecendo pureza. com ele, tá ligado? Eu tava vindo o um carro com você eu falei, Carai, que da hora, né, mano? Você só a foto dos dois busão, né? Do Rio. É, eles com busão. Não, eu falei, porra, que Foda. da hora, mano, tá ligado? Tudo no momento certo. Às vezes a gente deve estar tá passando uma dificuldade ou achar que não, é, é, não era para ele estar, tá, pra ser do funk ou você, mas se a gente insiste e crê em Deus, mano, o bagulho rola, não rola. tem como, mano. Pode ir pra bagulho O papo é o seguinte, rapaziada, você que ainda não segue o pai, vai só arrastar um pouco para baixo. Tá todas as redes sociais dele aí na descrição, certo? Que Principalmente jeito. o Instagram, já segue um homem. Vamos tá que bom? Vamos, minha família, segue nós aí daqui Número ali, um, porra! Nossa, <laughs> isso, é, isso, é gratidão, isso é muito foda. Isso é muito foda. Segue o um homem, segue nós. Bora bater 6 milhões de inscritos aí nesse canal? Por favor, pô. No porra. ano do Extra. 6 milhões no ano 6 do Extra. milhões e a gente vai estar tá na Copa comemorando 6 milhões ah, e. Amém. Caralho, tá bom? caralho. É, é, pô. Nossa, é, semana é, que vem. Na... Não. Posso falar? Tem ninguém aí? Semana Vou que for, vem se... a gente vai no Catar. Semana que vem a gente vai logo pro Catar. Toma. Nossa. E liberou a bebida lá. Sério? Uhum. Uf, até as duas horas da manhã. Na Copa. Até 2 horas da manhã tem tricoma. Sem aqui. sexo, sem bebida, hein? Tchau, gente. Deixa eu falar uma paradinha. Lógico, meu irmão. <laughs> Cabra toda a lógica, sua lógica, vontade. Né? Aí, família, queria agradecer aí o mítico o Igão, tá ligado, mano? Os parceiros da Pau de Pá aí. Realizou mais um sonho meu aí. Aquele jeitão. E você que é meu fã, você que sonha, tá ligado? Continua sonhando que o bagulho dá certo, tá ligado? E outra. Você que é meu fã, mano, que gosta de nós. Ou até que não gosta, vai ter que aprender a gostar. <laughs> Engole. É, falar uma parada pra vocês. Eu não vou decepcionar vocês, tá bom? O papo é, minha carreira não é um bagulho que vai fazer assim. Pode ter certeza que vai ser assim. E não só isso, Amém. eu quero ajudar muitas pessoas que estão em volta de mim. E longe também, entendeu? E tá ligado? Mas é mal coração bom. Até pra quem aí não, não pá. Se eu já te fiz alguma coisa aí, eu tenho humildade. Eu peço desculpa para vocês aí, daquele jeitão. Nós só é o bem, sempre. Gratidão, meus parceiros. Também chamou eu aí. Você é louco, Realizou você é louco. mais um sonho. Obrigado, geral. Geral mesmo que gosta da minha pessoa. Vamos que vamos, tá ligado? É, é o chucrão mais bonitinho. <risos> <risos> o chucrinho mais fofio, o do chucrinho é fofinho do mundo. Rapaziada, é isso. Deixa o like, se inscreve no canal, siga o Paiva nas redes sociais, como eu disse, certo? Segue não a gente juntou? também. É não mítico, jovem. É isso mesmo, galera. Até amanhã. Amanhã é um episódio às e duas é horas da tarde. Exatamente. Mete o Black Flip aqui, aí, ó. Você manja? Vamos ver, vamos ver se você. Manda Mano, se vale aí, ó. Vamos ver, não lembro não. Toma. Ah, ah calma, calma, calma. Cal. Eu tenho inveja de quem sabe fazer isso, mano. Oi. Ó. Oi. Vou aprender, poxa. Vai, vai aprender, aprender. agora. Agora ele vai aprender. Calma aí. Ó. Você sabe? Não. não, não sabe nada. Calma Caralho. Calma, calma aí, calma aí, tchum. Ah, você calma era skatista, aí. né, mano? Não, mas também que esse anel aí se acertasse... Você... <laughs> Aí agora sim, porra, porra. Caralho, ele jogou um anel, parece que ele jogou um para-choque De um Pega carro aí. em cima do... Aí, falando nisso, a cada anel que eu... Fi, é, a cada, cada top 1 que eu pegar, irmão Vou fazer um anel aí, ó, escrito aí certinho aí. Nossa, tomara que falte dedo, irmão <laughs> Aí, ó, toma Ó, que deu que... aí, mano Nossa, <laughs> tirar vamos abrir esses bagulhos Não, esse aí é bom gente. demais Caralho Caralho aí meu... eu... Caraca, é nossa, né? deixa nossa, ver. Nossa, nossa. Ah, Parece sabe o que? O é um, um peso de um parafuso de pneu, velho. Caralho, o que é muito louco, maciço filho. mesmo. Da hora, né, irmão? É tá Deus emprestou um pouquinho do ouro dele para mim, Amém. Né, prata. E vai faltar, vai faltar dedo, irmão. Pode Amém, falar Amém, caralho, vai tirar. É Colocar gente. até no dos pés. É, isso, cara. <laughs> é o primeiro de muitos, não, Tá igual Marajá. Rapaziada, deixa o like se inscreve no canal. Forte Tamo abraço junto. minha família. Até amanhã duas horas da tarde, MC tá? É isso. Tamo junto. Valeu. Dignidade já. Foda, caralho! Foi isso, caralho! mano. Você é nice, man. caralho. Nossa, foda.